Boa noite. Saúdo a todas e todos presentes nessa noite. Espero que se encontrem bem, com saúde e próximo aos seus familiares e às pessoas queridas. É com grande satisfação que damos início à mesa redonda Didática Desenvolvimental, um olhar para os principais sistemas didáticos soviéticos. Essa é uma atividade promovida pelo GPED, Grupo de Estudos e Pesquisas em Didática Desenvolvimental e Profissionalização Docente, que tenho a honra de coordenar junto com o professor Roberto Valdez Poentes. Essa atividade também compõe parte das ações da disciplina Didática Desenvolvimental e suas bases psicológicas e pedagógicas, que tem sido ofertada pela linha de pesquisa Saberes e Práticas Educativas do Programa de Pós-Graduação em Educação da Faculdade de Educação da Universidade Federal de Uberlândia, disciplina que tem sido desenvolvida sob a responsabilidade compartilhada por mim, Andrea Maturano Longaresi, da Universidade Federal de Uberlândia, pela professora Camila Turati Pessoa, também da Universidade Federal de Uberlândia, e pela professora Flávia da Silva Ferreira Asbar, da Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, campus de Bauru. A disciplina tem contado com a participação de 27 alunos de pós-graduação de oito instituições diferentes, distribuídas por sete estados brasileiros. É este coletivo que promove esse evento, para o qual eu manifesto o meu mais profundo agradecimento por toda a sua organização. Sem este grupo, que se preparou teoricamente e criou as condições objetivas para esta atividade, não estaríamos aqui esta noite. Então, recebam todas e todos a minha mais sincera gratidão. É uma honra estar aqui representando este grupo e recebendo nossos ilustres convidados, que falarão hoje sobre aspectos didáticos e metodológicos que caracterizam três dos sistemas didáticos desenvolvimentais soviéticos mais conhecidos: o sistema Zhankov, o sistema Galperin-Talisina e o sistema Eukonin-Davydov-Hecht, para os quais teremos o prazer de receber três especialistas que têm uma importante trajetória de estudos, pesquisas e práticas pedagógicas em cada um desses sistemas. Para falar do sistema Zhankoviano, receberemos hoje a professora russa Lyudmila Guseva. A professora Lyudmila é doutora em educação pela Universidade Estatal de Moscou, na Rússia, mestre em educação pelo Departamento de Pedagogia e Métodos de Ensino Fundamental da Universidade do Estado de Magnitogorsk, também da Rússia. Foi professora do Departamento de Pedagogia e Ciências Pedagógicas do Instituto de Ciências Humanas e Psicologia da Universidade Técnica Estadual de Magnitogorsk, Rússia. E atualmente é professora da Escola Russa Drevo, localizada em Vancouver, trabalhando com crianças russas que vivem no Canadá. Tem experiências com práticas escolares dentro do sistema Zhankoviano e tem várias publicações sobre a temática, algumas das quais também em língua portuguesa e em língua inglesa. Muito obrigada, seja bem-vinda, professora Ludmila. Para falar do sistema Galperin-Talisina, recebemos hoje o professor cubano Isauro Beltrán Nunes. O professor Isauro é doutor em Ciências Pedagógicas pela Universidade de Havana, mestre em Química pelo Instituto Superior Politécnico de Havana, licenciado em Química pelo Instituto Superior Pedagógico também de Havana e graduado em Química pela Universidade de Havana. Realizou estudos na Cátedra de Psicologia Pedagógica da Universidade Estatal de Moscou com Nina Talisina. Atualmente é professor titular do Centro de Educação da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e está vinculado ao Programa de Ensino de Ciências e Matemática desta universidade. Tem experiência na área de ensino de ciências naturais, na formação de professores e na formação de conceitos científicos e habilidades nas perspectivas teóricas de Vygotsky, Leontief e Galperin. É líder do grupo de pesquisa sobre teoria de Galperin, membro de várias redes de pesquisa e de colaboração, como a Rede de Estudos sobre a Universidade Pública Inclusiva e a Cultura Universitária e a Rede Ibero-Americana de Educação. Foi assessor pedagógico especial da Secretaria de Educação do Rio Grande do Norte e é pesquisador produtividade do CNPq, com uma vasta publicação na área. Seja bem-vindo, professor Isauro, é um prazer tê-lo aqui conosco essa noite. Para falar do sistema Eukonin-Davydov-Hecht,
Recebemos hoje a professora brasileira Raquel Aparecida Marra da Madeira Freitas. A professora Raquel é doutora em educação pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, mestre em educação pela Universidade Federal de Goiás, graduada e licenciada em enfermagem pela Universidade Federal de Goiás e atualmente é docente da PUC de Goiás, vinculada aos programas de pós-graduação em educação e no mestrado em atenção à saúde. Atua ainda como docente do Programa de Pós-Graduação em Educação da Faculdade de Nhumas. Coordena a equipe editorial da revista Educativa, integra o conselho consultivo da revista Obutiene e da Revista Brasileira da Teoria da Atividade Sócio-Histórico-Cultural. É vice-líder do grupo de pesquisa Teorias da Educação e Processos Pedagógicos e realiza estudos e pesquisas na concepção histórico-cultural e do ensino desenvolvimental, tendo como temas de interesse didática, aprendizagem, ensino e desenvolvimento humano, finalidades educativas. Possui uma vasta publicação na área, em especial a partir de estudos sobre Davidoff. Seja bem-vinda, professora Raquel. É uma honra recebê-la e tê-la aqui conosco essa noite. Contamos ainda nesta noite com a importante presença da tradutora Bianca Carvalho Ferola, que tornará a comunicação da professora Ludmila Guseva acessível aos falantes da língua portuguesa. Bianca é mestre em educação pela Universidade Federal de Uberlândia, graduada em ciências biológicas pela mesma universidade, é professora de biologia em escolas de educação básica de Uberlândia, desenvolveu investigações sobre os princípios e as orientações metodológicas propostas por Zankov, fez um estágio de pesquisas em escolas zankovianas russas, e é membro do grupo de estudos e pesquisas em didática desenvolvimental e profissionalização docente, a quem tive o imenso prazer de ser a orientadora e que desde já agradeço por sua contribuição na tradução da professora Ludmila. Muito obrigada. O nosso encontro de hoje seguirá a seguinte organização: daremos início pela professora Ludmila, seguida pelo professor Isauro e posteriormente pela professora Raquel. Cada um terá aproximadamente 30 minutos de fala e, ao final, abriremos para questões, em um tempo aproximado de 45 minutos para o debate. Assim, todos poderão estar registrando no chat as perguntas e questões que desejam realizar para a discussão, que faremos as falas a partir das falas dos três convidados. Também será disponibilizado no chat um link para a lista de presença. É importante que todas e todos preencham esse link, essa lista, para que possamos providenciar os certificados. Então, sejam todos muito bem-vindas e bem-vindos, e vamos passar então a palavra para a nossa primeira convidada, a professora Ludmila Guseva. Muito obrigada. Boa noite, meu nome é Ludmila. Obrigada. The first slide, please. Primeiro slide, por favor. Creating the zone of proximal development in primary classroom. This is what teaching according to Zankov system is. Criando a zona de desenvolvimento proximal em classes primárias. Isso é sobre o que o ensino zankoviano é. Next one. And the third one. Next one, please. Leonid Zankov. You can see that he was born in 1901 and passed away in 1977. Academician and doctor of psychology. Vocês podem ver que ele nasceu em abril em 1901, faleceu em 1977, em novembro, e ele foi um acadêmico e doutor em psicologia. Okay, the next one. Leonid Zankov was among the first and closest students and disciples of Lev Vygotsky. And he was the first to test Vygotsky theories by conducting experimental research in Russian elementary schools. Leonid Zankov estava entre os primeiros e mais próximos discípulos de Zankov.
Ele foi o primeiro a testar as teorias de Zankov, conduzindo uma pesquisa experimental nas escolas de ensino fundamental russas. And what is that theory? New and exceptional concept that Lev Vygotsky proposed, the zone of proximal development. E o que que é essa teoria? Né? É o conceito novo proposto por Zankov de zona de desenvolvimento proximal. And Bianca, you could please just translate what is the zone of proximal development? ZDP, a distância entre o nível atual de desenvolvimento, determinado pela solução de problemas independentemente, e o nível potencial de desenvolvimento, determinado através da resolução de problemas sobre a orientação de um adulto ou em colaboração com pares mais capazes. Thank you. So when Zankov decided to start the experiment at elementary school, checking how to create a zone of proximal development, to learn the relationship between teaching and development, his aim was to determine the nature and degree of influence that teaching methods had on the general development of students in primary grades. Quando Zankov começou a fazer os seus experimentos, né, baseado nas teorias vygotskianas, o seu objetivo era determinar a natureza e o grau de influência dos métodos de ensino, a natureza e o grau de influência que esses métodos de ensino tinham no desenvolvimento geral dos estudantes nos primeiros anos. And what does it mean, the general development of school pupils? This is the move from the simple to the complex. E o que que significa o desenvolvimento geral de estudantes? Esse é o movimento do simples ao complexo. The ascent from the lower to the higher. Da ascensão do inferior ao superior. The climb along the ascending path. É a subida ao longo do caminho ascendente. And also from the qualitatively old state to the qualitatively higher state. E também do estado qualitativamente antigo para o estado qualitativamente superior. And it is the process of the renewal, the birth of new and withering away of the old. E é o processo do renovo, do nascimento do novo e do desaparecimento do antigo. And the next one, please. The development of a various size of a child's psyche. According to the traditional early Greek notions about the human psyche, it is includes intellect, will and emotions. É o desenvolvimento dos vários lados da psique da criança, né? De acordo com as noções tradicionais gregas, psique humana, ela tem a ver com o intelecto, a vontade e as emoções. And is his first books, Leonid Zankov wrote that it is the same as analyzing the observation, abstract thinking, practical actions. Analyzing is intellectual, right? Abstract thinking and practical actions, that's a will, analyzing that's emotions. Analyzing is intellectual and abstract thinking and practical is emotion? No, or not? No, analyzing, actually they are all related. We cannot divide them because that's the development. But if we can say, if we can
kind of separate them, then practical actions, that's will, abstract thinking, this is intellectual and emotional, and analyzing observation, this is also emotional and intellectual. É, na verdade, você não pode separar, né? Intelecto, vontade e emoções. Então, esses três estão relacionados à análise, à observação analítica, ao pensamento abstrato e às ações práticas. É, a observação analítica e o pensamento abstrato estariam relacionados ao intelecto e à vontade, e às ações práticas das emoções. Okay, the next one, please. What does it mean to develop intellect and will? Leonid Zenkov emphasized that development of intellect involves not only the acquisition of knowledge, but also various kinds of cognitive activities, such as logical thinking, observation, memory, and imagination. É, então, o que, que significa desenvolver, né, os elementos fundamentais da psique? É, o Leonid Zonkov diz que o desenvolvimento do intelecto envolve não só a aquisição de conhecimento, mas vários tipos de atividades cognitivas, como o pensamento lógico, a observação, a memória e a imaginação. And its development is linked to the development of will, the ability to set goals and motivate oneself to achieve the goals. Will grows out of wishes and desires and develops as the child achieves her or his goals. E esse desenvolvimento, ele está ligado ao desenvolvimento da vontade, da habilidade de estabelecer goals, de estabelecer objetivos e se automotivar para alcançá-los, né? Ele vai crescer de acordo com os desejos e vontades e desenvolve à medida que as crianças alcançam os seus objetivos. So this is very important because during the teaching we have to remember about the development of intellect and the will, and about emotions, because teaching and learning involves all of those components of general development of the child. This is not on the slide, Bianca. We just need to remember about the development of all the components of general development during the planning, the lessons, during the teaching, because, I will not give more for you to translate. Durante as aulas, é importante que o professor ele lembre de todos os elementos da psique, né, do intelecto, da vontade e das emoções. Okay, the next one, about emotions. What kind of emotions? Intellectual, joy of learning, joy of exploring, ethic, gratitude, decency, aesthetic, understanding of harmony of colors, forms, and sounds. Desenvolvimento de quais emoções? Intelectuais, o prazer de aprender. Éticas, gratidão, consciência, decência, a fidelidade aos princípios. E estética, entendendo a harmonia das cores, formas e sons. Emotions, they enrich development, bringing life to the new understanding. You know, when you are satisfied in if it you have joy in of learning, then it the knowledge comes kind of easier. Se você está satisfeito, se você tem tá feliz em aprender,
A aprendizagem, o conhecimento, ele vem de uma forma fácil, né? As emoções, elas enriquecem o desenvolvimento, elas trazem vida para o novo entendimento. So, analyzing all of this, the zone of proximal development, the components of general child's development, Zenkov and his laboratory started the experiment. Então, How to. diante de tudo So. isso, né, da zona de desenvolvimento proximal, dos elementos da psique, o Zankov começou os experimentos. So the very first stage started in one single class in Moscow, and it was during 1957, 1961, and after that a new system was created, and the principles were defined, and concrete method for the process of instruction and upbringing during the primary grades. Então, a primeira etapa, né, tudo começou com uma sala só em Moscou, de 1957 a 1961, e um novo sistema foi criado, né? Os princípios foram definidos, eles foram incorporados no método concreto, no processo de educação e de instrução para os primeiros anos. And after that, the new program and methods, techniques, and teaching materials had been created, textbooks, and the laboratory under the Zenkov supervision was broad had a broad experimentation in different. Republics of Soviet Union in different cities, and it was successful. E aí, em 1961, né, sobre a supervisão de Zankov, o laboratório, né, começou a fazer a experimentação, fazer o experimento em diferentes repúblicas soviéticas, em diferentes cidades, e novos programas, métodos, técnicas e materiais de ensino, os livros didáticos foram criados e começaram esses experimentos em diferentes lugares. And it is not on the slide, but I would like to say that Zenkov system, as I mentioned, had principles. The principles were defined. And unfortunately, in some schools, not the, all principles were used. This is why in several schools, the system didn't work as effective as it was created for. Não é desconhecido, mas eu gostaria de frisar que o sistema Zankoviano foi desenvolvido sobre cinco princípios. Em algumas das cidades, alguns experimentos, nem todos os princípios foram aplicados. E é por isso que os experimentos não tiveram tanto sucesso quanto deveriam ter, como ele é efetivo, com todos os princípios. So, in Zenkovian systems, there are five principles, and I always say, like five fingers we have on our hand. If we use just one, it's not very convenient. Sistema de Zankov tem cinco princípios, né? Como as cinco dedos da mão. Se você usa apenas um dedo, não é conveniente. So it is very important to use all of them in everything that we teacher and students are doing in class. É muito importante que se use todos os cinco princípios em todas as coisas que os estudantes e alunos estiverem fazendo na classe. Okay, and Bianca, you
are the expert in that. Please translate into Portuguese the principles, so we save the time. Eu vou traduzir os cinco princípios. Ensino a um nível ótimo de dificuldade. 2, ênfase no conhecimento teórico. 3, procedendo a um ritmo rápido. 4, desenvolvendo a consciência dos estudantes para o processo de aprendizagem. 5, o desenvolvimento proposital e sistemático de cada estudante. So, what does it mean, level of difficulty? Optimal level of difficulty. That means that some difficulties that children can get over with teacher's help or other students' help. It's not on the slide. O nível ótimo de dificuldade no ensino é quando o estudante pode fazer aquela tarefa com a ajuda de um outro estudante ou com a ajuda do professor. And sometimes people ask me, what does it mean? Why do we need difficulties for the child's development? And I usually compare with the sportsmen. For them to build the muscles, they have to train, and it's not easy task. They are working hard physically. So for our brain, we have to give some exercises too. Às vezes me perguntam por que a gente tem que ter dificuldades no desenvolvimento, no ensino da criança. E eu comparo como um homem de esporte, né? Um atleta. Para ele ter o crescimento muscular, ele precisa se exercitar, ele precisa trabalhar duro. Então, para o nosso cérebro, é a mesma coisa. Você tem que dar a ele dificuldades e exercitar. Otherwise, the student's development will move slowly unless learning includes overcoming difficulties that create mental tension. That's the first one. Uh-huh. Se isso não acontecer, de outra maneira... Oh, come back, please, Yuri. O desenvolvimento do estudante vai se mover de uma forma devagar, né? Se o processo de ensino não envolver superação de dificuldades que criam tensão mental. And it is very important. And I believe that every one of you can remember the joy when you were solving the math problems or you were doing some research and you overcame the difficulties and said, yes, I can do that, I understand. And this is emotions, and this is a joy of learning. Eu acho que todo mundo aqui pode se lembrar de momentos em que você conseguiu, às vezes, solucionar um problema de matemática, resolver alguma questão, e você comemora. Eba, eu consegui. Esse é a alegria da aprendizagem. And there are some examples. Math is international subject. So, when I am giving the examples, please remember that all five principles are close. They are working in complex, because this is a system. We cannot just say, oh, this is the example for principle one, and this is an example for principle two. No, they are all combined, but I try to give the examples that will emphasize each principle as much as possible. Quando eu der os exemplos, lembra que em todos esses exercícios, todos os princípios estão conectados. Eles estão funcionando como um complexo. Apesar de eu estar dando um exemplo,
e tentando enfatizar em cada exemplo um princípio, tem que se lembrar que em todos eles tem todos os princípios. For example, the students have to solve 2 plus 1. That's easy. Then 2 plus 1 plus 1. And then they have to compare 2 plus 2 and analyze and see. Okay, you translate, then I will. Os estudantes têm que resolver 2 mais 1. Depois eles têm que resolver 2 mais 1 mais 1. E depois eles têm que comparar os dois primeiros com 2 mais 2. So this is grade one. So when they added just one, that's easy. But there is another one, and then students compare 2 plus 1 plus 1 and 2 plus 2. There is a analyzing. They analyze and they make the conclusion that 1 plus 1 equals 2. Here again, three principles, if I can say, are together because students have to remember that they already what they already learned, and they need to use the previous knowledge to make a conclusion by learning new something new. I will come back to this example one more time. Aqui eles estão comparando 2 mais 1, comparando com 2 mais 1 mais 1, com 2 mais 2. E nesse exemplo tem três princípios combinados, porque os estudantes têm que se lembrar do conhecimento prévio e entender o conhecimento que está sendo gerado. And another example, compare which pair is correct, why? Outro exemplo, compare qual par que está certo e por quê? So you can realize that children will calculate, they will compare, they will make a conclusion, and maybe there will be some confusions, but that's the one of element of the system as well. If we will have time, then I'll tell about that later. Aqui eles vão somar, vão ver, vão comparar, e aí pode ver, pode ter alguma confusão, alguma dúvida, mas esse também é um elemento do sistema. Se eu tiver tempo, eu Another. vou voltar nele depois. Okay, the next slide. This is very common assignment for children. Compare the sums and divide them into two groups. Children can divide by different ways. Essa é uma tarefa bem comum para as crianças, compare as somas. Elas podem dividir ele em dois grupos e podem dividir de várias maneiras. For example, they can have one group that there are only two numbers, or and the other group more than two numbers. And here it's clear, right? The same numbers, the same and the same. So children again observe and make a decision. Eles And next one. podem dividir. Ai, I forgot. There are different ways in separating those sums into two groups. Can be Tem different diferentes ways. tipos de separar essas somas em dois grupos. But it's obvious here that one group will be with the same numbers. É óbvio aqui que um grupo tem os mesmos números. Okay, this is just a very common exercise for children. And next slide, please. É um exercício bem comum
para as crianças. Maybe we can skip this one and go to the next one. There are two different, there are two problems. 28 flowers on one flower bed, 11 flowers were cut to make a bouquet. How many flowers are left on the flower bed? And another problem, there were 17 flowers left on a flower bed after 11 flowers were cut to make a bouquet. How many flowers were on the bed? Children are solving those problems, and then we made a conclusion that this is inverse problems. Just next slide, please. No, next one, yes. Next one, please. Thank you. Tinham dois problemas, né? O primeiro problema, tinha 28 flores num buquê, num canteiro, e 11 flores foram cortadas para fazer um buquê. Quantas flores sobraram no canteiro? E o segundo problema, tinham 17 flores num buquê, depois 11 flores foram cortadas... Desculpa, tinham 17 flores num canteiro. 11 flores foram cortadas para fazer um buquê. Quantas flores sobraram no canteiro? So, and then the assignments, please, Bianca. Compare these problems. Compare esses problemas. O que você percebeu? B, B, resolva esses problemas. C, compare as soluções. O que você pode dizer sobre elas? E como essas soluções estão relacionadas uma à outra? E do que essas soluções, do que essa relação depende? So, after answering the on the last question, teacher can say those problems are inverse problems. Depois, o professor pode falar que esses dois problemas são problemas inversos. Okay, the next principle is emphasizing theoretical knowledge. And you could see that we already solved those two mathematical problems and made the conclusion. And the theoretical the term was inverse problem. And students are very fond of research work. And they like to discover connections and draw conclusions on the basis of their own observations. Você pode ver que os dois problemas de matemática lá foram resolvidos e chegaram à conclusão de que eram problemas inversos. E a ênfase no conhecimento teórico, a prática nas escolas mostra que as crianças são muito, gostam muito de trabalho de pesquisa. Eles gostam de descobrir as conexões e elaborar conclusões com base nas suas próprias observações. And there is a picture from my teaching 2 years ago. We were doing experiments with sugar in and acids in fruits and starch in potato. So we aqui é uma foto de uma prática minha 2 anos atrás. A gente estava fazendo exercícios de açúcar nas de ácido nas frutas e amido nas batatas. Sugar in fruits and starch in potatoes. Potatoes. Açúcar nas frutas, yeah, também e amido nas batatas. Okay, maybe some other day I'll have more time to explain how we did it, but every child brought fruits and potatoes, and we did the experiments and made the conclusions. Talvez outro dia eu tenha mais tempo para mostrar, mas todas as crianças trouxeram as frutas, trouxeram as batatas e fizeram os experimentos, chegaram às suas conclusões. Mm-hmm. And the next few pictures is from our lessons about the vitamins. Children got the letter of the vitamin,
You can see one girl, she has the letter P, and she was supposed to tell us about all the vegetables and fruits that we get from that we get vitamin P from. É, aqui é a nossa aula sobre vitaminas. Cada criança tinha uma letra de uma vitamina. Você pode ver que tem um chapéuzinho aqui dessa criança com a vitamina, com a letra P, e ela tinha que falar, se eu não me engano, de onde ela pode adquirir, de quais alimentos a vitamina P. And children would bring fruits and vegetables and show to the whole class. Our school that I'm teaching in now is working once a week on Saturdays only. This is why children prepare lots of work at home. But at school we do experiments. As crianças nessa escola que eu estou dando, elas estão indo só no sábado, estão tendo aula só no sábado. É por isso que elas têm muita tarefa para fazer em casa, mas na escola a gente sempre faz experimentos. And next slide is showing our experimental work when we compare, learned about the physical properties of water, that it is transparent, it doesn't have a smell. So we did prove that water is transparent. We could see little stones there, and in one glass there is a water and in another there is milk. So we put stones in both glasses, but we cannot see them through milk. So that proved that water is transparent. E esse é outro experimento para a gente ver as propriedades físicas da água, né, como a propriedade de transparência. Num copo a gente tem água, no outro a gente tem leite. E você só consegue ver as pedras através do copo com água. Então isso prova que a água é transparente. Ok. The next principle is principle of proceeding at a rapid pace. And maybe Bianca, you will be able to translate it from the list, please. O princípio de proceder a um ritmo rápido. O ritmo rápido no estudo do sistema zancoviano não significa correr na aprendizagem nem se apressar durante as classes. É impossível ordenar para a mente de uma criança: cresça rápido. O sistema ele não é feito para forçar o desenvolvimento. O objetivo é criar condições favoráveis para o despertar e para o desabrochar do potencial de aprendizagem. Né, Zankov geralmente, algumas vezes, usava a frase apressar sem pressa. And sometimes we call this principle like a layer pie, because the all materials that children are studying, the all activities that we are doing, we are doing on one level, and then we kind of come back on a new level with some difficulties. For example, next slide is geometry. Geometry grade 1, we introduce the triangles. Didn't get it. Okay. Layer pie, so that we learn something. We learn something, and then we in few lessons we come back to that material, but at a new level, at the with some difficulties. That's the zone of proximal development. Por exemplo, como uma torta, a gente aprende algo e algum tempo depois a gente volta para essa aprendizagem, para esse
lugar, só que com um nível a mais, com maiores dificuldades. Essa é a zona de desenvolvimento proximal. And I'll just give some examples so that everyone will understand what I mean. We introduce triangles. Eu vou dar um exemplo, a introdução de triângulos. Triangles, and then we play with them. There are different shapes we played, we made some figures. Then next, we introduce squares, we compare squares, and first children were counting how many squares? Nos triângulos, eles introduzem diferentes formas de triângulos, diferentes tamanhos. Depois, nos quadrados, what about squares? Square, first we give just a square, then we count how many squares you can see in this picture. Primeiro, how many squares? Next slide, please. Você dá um quadrado e você pergunta quantos quadrados você consegue ver nessa imagem? Okay, and then I also introduced from the grade one the game, a Chinese game everyone knows, Tangram, right? Seven figures. Okay. Depois eu introduzo esse brinquedo chinês, todo mundo conhece, o Tangram, que tem nas turmas de primeiro seria a primeira série, né? Que tem sete figuras. First, we learn how to make a square using all seven figures. A primeira coisa é aprender como fazer um quadrado usando todas as sete figuras. Next one, children learn, they are trying to make some animals. Like this is kitty, no, fox. This is fox. The next one. A segunda coisa é eles tentarem fazer alguns animais. Aquele laranja, slide anterior, é uma raposa. So, every week we do play with Tangram. And every time I ask children to make a figure that is more complicated. Toda semana a gente trabalha com Tangram e toda vez eu peço para a criança fazer, a cada vez eu peço para a criança fazer uma figura que é mais complicada. Ok. And the principle of developing students' awareness of the learning process. Princípio do desenvolvimento da consciência do estudante sobre o seu processo de aprendizagem. This principle is directed inwards, towards students' awareness of the learning process taking place within them. Esse princípio ele é direcionado para dentro, em direção à consciência do estudante do processo de aprendizagem que está acontecendo dentro dele, nele. And this is very simple. Students are learning about everything and they need to use it in life, not just to learn and forget, but the knowledge that they are getting should help them in their lives. Isso é muito simples. Os estudantes estão aprendendo sobre tudo e eles precisam usar esse conhecimento em sua vida. Não aprender e esquecer. Mas o conhecimento deve ajudar eles a resolver as coisas na vida. And next, I'll just show the pictures of work that we did with children. That was 3 years ago. And there are some other pictures. You can see what children did with the leaves in a fall, and then we learned about pumpkin. Next one, children.
figuras de um trabalho que fizemos com as crianças há 3 anos atrás. Vocês podem ver folhas no outono, depois abóboras. So here are all five principles working together. Research, learning something new in a new level, something that children can do. It is in their zone of proximal development. And they are making conclusion. They are preparing the presentations. Aqui vocês podem ver os cinco princípios trabalhando juntos. A pesquisa, eles tirando conclusões e trabalhando juntos na zona de desenvolvimento proximal. Here you can see different pumpkins, and some have a very funny shapes and colors. Aqui você pode ver diferentes abóboras, algumas têm formas engraçadas e diferentes cores. So the assignment for children was not just do the presentation about the specific theme regarding pumpkin. Not just the presentation. A tarefa da criança não era só fazer uma apresentação sobre as abóboras. But also they had to, and the next slide please, they had to make a story, not this one. Yes, please. Thank you. They had to make a story, the fairy tale, about those funny shapes and funny colors pumpkins. Eles tinham que fazer também uma história sobre essas. Eles tinham que contar um conto de fadas, uma história sobre essas abóboras de diferentes formatos e cores. And the fantasy of children is amazing. They made very interesting stories. E a fantasia das crianças, ela é incrível. Eles inventam todo tipo de histórias. And on the next slide, this huge research and presentations and fairy tales about the pumpkins. E depois dessa grande pesquisa das histórias com as abóboras. Presentations, research and stories. Apresentação, pesquisa e histórias. Children did try porridge from pumpkin. One grandma cooked for us. A mom cooked. Grandma? Ah, uma avó fez um mingau de pumpkins, abóboras para eles. Ludmila, they asked me to tell you, you have 5 more minutes, okay? Yes, yeah, thank I know, thank you. I'm checking. Okay. So children can try how delicious and how... the pumpkin porridge is and how it is good for health. E aí a criança ela pode experimentar que delícia que é o mingau de and the de next slide e como é bom para a saúde. Yeah, on the next slide they could try pumpkin salad. E eles podem provar também salada de abóboras. And the same, just about numismatics. We learned the next slide. We did, children would bring some money to the class, do the presentation. And the next one. E aí a mesma coisa com a numismática. As crianças podiam trazer moedas, dinheiro para a aula, fazer a apresentação. And then... next year, we would bring the magnifier and would research about money, how the money works, what is the protection of the bills.
E aí, no próximo ano, nós traríamos uma lupa e faríamos uma pesquisa e observação e como o how the money is protected on the bills. Yes. E Yeah, como there are some kind of pictures, water signs. Yeah, how they are Ah, tá. E protected. como ter um dinheiro seguro, né? Os sinais que são feitos no So dinheiro para ser seguro. every time when we come back to some subject, we do learn something new. Então, toda vez que nós voltamos a um objeto, a um assunto, nós aprendemos algo novo. And we are trying to show how the knowledge is linked together and what is the mechanism underlying errors and the prevention of errors and many other questions relating to the mastery of knowledge and skills. So that's okay. And few more, just the pictures. I will not tell anything. I have 1 minute left. That's what we studied: caterpillar, chrysalis, and butterfly, the metamorphoses. Aí é o estudo da metamorfose de lagarta, crisálidas e borboletas. And this is Russian pancakes, and children would make some faces first. E aí há umas panquecas russas, e aí as crianças faziam algumas caras nas panquecas. And the last principle, we just name it, and this is a purposeful, systematic development of each student. E o último princípio, que é o sistemático e proposital desenvolvimento de cada estudante. Zenkov was against the division, separation children. He said that children have to be like strong and not strong children. They have to study in one class because they will contribute each other. So the very not the very last, but one that we have a picture with me. O Zankov, ele era contra a divisão, a separação de alunos. Então, estudantes mais fortes, estudantes mais fracos deveriam estudar juntos porque eles podem contribuir com o desenvolvimento um do outro. Okay, and the picture where the next one, and that's mushrooms we studied, and that's cookies, and the next one, and that's it. É o estudo de cogumelos naquele slide com cookies. E é isso? That's Because I don't have time, well, there are lots of work. We can just show the pictures, and I will not comment. it? E eu vou só mostrar as fotos dos trabalhos que foram desenvolvidos, porque a gente não tem mais tempo. Não vai dar para comentar. Yeah, just what we did, our work. Só o nosso trabalho que a gente fez. This is, yeah, that's me, and the one before. This is a puppy theater, grade 4. That's what we did. Okay, and the very last ones, that's my selected publications about the Zankovian system. What? Thank you, and sorry, selected publications about the Zankov system. And sorry, I'm late. E essas são minhas publicações sobre o sistema Zankov, e me desculpe, eu estou atrasada. Thank you. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. There is lots of to tell. Professora Ludmila, nós é que agradecemos pela presença, pelo carinho, por compartilhar conosco suas experiências em aulas zankovianas. A sua fala é provocativa e nos convida ao estudo e ao debate. Muito obrigada.
Teacher Ludmila, we thank you for your presentation, for showing us your work that you've been doing in Zankov classes, and your speak provokes us and motivates us. Thank you. Muito obrigada. Grazie. Obrigada. Depois voltamos aqui para continuarmos pelo debate. Muito obrigada. Eu aproveito para agradecer aqui as várias manifestações carinhosas no chat e fazer uma menção honrosa a alguns dos colegas presentes. Professor José Carlos Libânio, da PUC, professora Fátima Francioli, da Universidade Estadual do Paraná, professora Neuza Marques, da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, professora Josélia Eusébio da Rosa, da Unisul, professor Roberto Valdez Poentes, da UFU, professora Ada Daniela Lima Figueiredo, da UFG, Dulciele Aparecido de Freitas Vaz, da PUC de Goiás, professora Lenilda Rego Albuquerque de Faria, da UFAC, professor Francisco de Assis Bandeira, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, professora Elisete Zanelato, da UNI, professora Fabiana Fiorese de Marco, da UFU, e obrigada à presença de todos. Vamos passar agora a palavra para o professor Isauro Beltrão Nunes, que irá nos convidar a discutir e analisar alguns aspectos didáticos e metodológicos do sistema Galperi em Talícia. Bem-vindo, professor Isauro. Ok, professora Andrea, muito obrigado por o convite. Boa noite. Gostaria de iniciar esta pequena reflexão agradecendo ao grupo qual você representa por este convite. Sempre é muito agradável encontrar vocês e poder debater, compartilhar alguns critérios. E mais estes momentos difíceis desta pandemia, que ainda estamos em este furacão adverso. Então, encontrarnos, poder compartilhar estas alegrias, estes momentos acadêmicos, que também são de satisfação pessoal, nos deixa muito alegre, não? Então, eu quero agradecer ao grupo de vocês, em seu nome, ok? Cumprimentar a todos os colegas que estão participando em esta atividade e só mostrar minha grande satisfação e agradecimento por isso. Obrigada. Então, eu realmente não vou fazer uma apresentação formal fundamentada em esse tipo de slide. Eu queria mais bem dedicar o tempo a fazer algumas provocações e algumas reflexões críticas. Crítica, vou utilizar essa palavra, não sei se quizás seja a mais adequada, baseada em algumas questões que nós hemos contatado e achamos preciso compartilhar em relação a um sistema tão importante como o sistema Talícina-Galperi ou Galperi-Talícina, não? Não se separam, formam uma unidade inseparável. O convite realmente está focado para reflexões no plano didático e parto então do pressuposto que a maioria das pessoas que estão escutando, participando em esta reflexão, tem determinada informação, determinado conhecimento sobre quem é Galperi, quem era Galperi, quem era Talícina, suas contribuições no plano desta teoria psicológica dentro desse enfoque paradigma histórico-cultural que permite estabelecer em ele uma identidade de um sistema determinado. Então, é um pressuposto inicial que me permite en el cual me voy a ancorar para poder focar la atención realmente en algunas reflexiones de naturaleza didáctica, que esa naturaleza didáctica, por supuesto, tiene ese fundamento en la psicología, en ese sistema. Todos conocen, o la mayoría de los colegas, certeza que están presentes aquí, conocen las publicaciones de Galperi, las publicaciones de Talícina, que Galperi y Talícina fue orientada de Galperi. Ellos están inseridos dentro de un cuadro paradigmático amplio. Entonces, la primera pregunta para reflexionar que yo hago necesario, el grupo de la profesora Andrea, el profesor Roberto, tiene una significativa contribución en divulgar y nos hacer accesible una serie de publicaciones de esos autores clásicos.
A primeira provocação, a primeira pergunta seria isso. Bom, estamos falando de um sistema ou estamos falando de um subsistema? As contribuições de Taliesin, Galperin e Taliesin constituem um sistema ou dentro desse enfoque paradigmático da escola histórico-cultural constitui um sistema? Eu acho que a resposta seria a resposta, claro, a resposta que eu assumo. Não existe uma única resposta. E essa tentativa interessante de classificações resulta útil para procurar relações, sistematizações que podem ajudar em uma compreensão mais geral desses autores. Mas eu acho que queria começar em esse sentido, que quando falamos de Galperin e Taliesin como um sistema, sem dúvida vocês fazem, mas quero chamar a atenção, não podemos desvincular ele de um sistema mais amplo, no qual todos estão relacionados, os autores, os grandes autores, como uma constelação, uma constelação de estrela, em la qual cada um tem sua contribuição e que eles, de forma dialética, se complementa, se integra em um sistema maior. Por que chamo a atenção nisso, por exemplo? Porque se nós, a própria experiência que eu tenho, que acho muito produtiva, foi muito produtiva para mim, no sentido que pensar um sistema, como o caso Galperin e Taliesin, é essencial enquanto elemento estruturante de questões que vão argumentar sobre a perspectiva da psicologia em nossas pesquisas diversas. Mas é um sistema aberto, dinâmico, flexível. Isso não quer dizer que esteja aberto de forma indiscriminada a qualquer contribuição que possa descaracterizar a sua essência. Mas é aberto. E eu, por exemplo, agora estamos trabalhando algo que sempre hemos assumido como necessário, mas não havia tido a oportunidade de realmente incorporar aqui no Brasil esses elementos das pesquisas. Por exemplo, eu acho que esse sistema Galperin e Taliesin se complementa com outros autores, sem os quais eu acho que o próprio sistema ficaria limitado. É uma perspectiva que eu tenho. Sem dúvida, Galperin e Taliesin contribuíram e colocaram as questões essenciais, paradigmáticas desse sistema, mas tem outros autores, por exemplo, eu gostaria de citar a Salmina, a Rechetova, que vem e complementa e coloca elementos essenciais para complementar e ter uma visão, incluso no plano didático, suas implicações. E não são apenas complementações, foram realizações, formulações teóricas de grande importância. Ou seja, eu gosto de chamar a atenção nesse sentido que dentro de um entorno, de um sistema que, por sua vez, constitui um subsistema, de um sistema maior, ele fica relacionado e a ele se integram outras contribuições que permitem respostas hipotéticas, visões mais abrangentes em relação às questões que nós nos formulamos sobre essa perspectiva teórica. Isso é uma questão importante que eu julgo importante, que eu acho importante, que gostaria colocar. Ok? Quando falamos, por exemplo, do sistema Galperin e Taliesin, esses dois gênios da psicologia mundial, não só vou colocar a psicologia da União Soviética, a psicologia russa, da psicologia mundial, sem dúvida, não temos que estabelecer, estamos estabelecendo essa relação necessária em qual era a finalidade e o contexto que essas teorizações se desenvolvem. Havia um compromisso social, havia um compromisso com o desenvolvimento da personalidade dos estudantes, ok? De maneira que suas formulações têm um compromisso com esse elemento essencial. De maneira que quando nós procuramos e vamos ao plano didático de como essas teorias não que sejam aplicadas, como tomam sentido e qual pode ser sua utilidade dentro de la educação e muito mais que didático, eu falaria dentro do campo pedagógico, dentro do campo da educação, fazendo algumas distinções a priori, por suposto, temos que estabelecer essas relações, a relação da contribuição que tem
como antecedente, genialmente Vygotsky colocou, e estas teorias são continuações dialéticas das ideias também de Vygotsky, em a qual se inserem de forma muito criativa também, o compromisso que tem com o desenvolvimento. Claro, que desenvolvimento, ok? Essa categoria importante foi desenvolvida ampliamente sob diferentes perspectivas, mas tem um compromisso epistemológico, um compromisso axiológico que unifica, de certa forma, a mesma. Então, temos que colocar isso. Estamos colocando essa questão, a teoria psicológica, a teoria de formação das ações mentais, ações mentais dos conceitos de Galperi, a teoria da atividade de aprendizagem de Talisna. Estou utilizando essas denominações que têm possibilidades de ser denominada, mas na essência essas denominações são problemas semânticos, não alteram sua configuração. Então, essa é uma questão que estamos colocando. Partimos do pressuposto que quando vamos a entender, procurar a relação dessas teorias da psicologia em plano didático, temos que entender que essa ligação, essa relação remite a esse compromisso. Vamos a pensar essa teoria como referência para entender no plano psicológico o desenvolvimento, a aprendizagem que tributa, que tem um compromisso com o desenvolvimento. Claro que Galperi trabalhou muito Talisna em lo que se diz o desenvolvimento funcional, mas são desenvolvimentos que estão atrelados ao desenvolvimento também da personalidade dos estudantes, em este caso, no contexto escolar. Essa questão é uma premissa importante. Então, temos que entender como essas teorias, quando chegam à escola ou pensada como possibilidade de fundamento para o desenvolvimento de atividades de aprendizagem, em que medida elas não só contribuem para a aprendizagem de conceito, para a formação de habilidades, em que medida elas têm um compromisso, ok? Em que medida nós podemos trabalhar, pesquisar, para entrar dentro dessa exigência importante dessa teoria. Não apenas o resultado com o qual, incluso nossa pesquisa, tem o compromisso com a questão de aprendizagem. Ah, ele domina um conceito, não domina um conceito, porque a finalidade mesmo dessas formulações está vinculada com o desenvolvimento e não o desenvolvimento da personalidade, o desenvolvimento pleno do indivíduo enquanto cidadão para se inserir de forma criativa em uma sociedade. Galperi, Talisna, e eu aqui não vou fazer muita distinção entre contribuições de Galperi e Talisna, é uma questão teórica bem interessante. No plano didático, Talisna tem contribuições significativas que deixam mais explícita essas possibilidades didáticas das contribuições de Galperi, a recuperar com uma força, eu diria, maior a questão das contribuições de Leonti, da teoria da atividade, em contexto da teoria de Galperi, e fazer uma formulação em relação com questões de ensino-aprendizagem no contexto escolar. Nós temos desenvolvido várias experiências, não com crianças, nossas experiências são fundamentalmente com adolescentes, com adultos, mas princípios, pressupostos, elementos estruturantes da teoria estão presentes. Ou seja, o território a partir do qual nós estamos formulando estas considerações tem que ver com essa experiência. A teoria, esse sistema Galperi, Talisna, e ao qual agregamos outros autores também, eu ampliaria incluso o nome do sistema, ok, que são significativamente importantes para uma visão mais integral, caleidoscópica, de los processos de sua contribuição no ensino-aprendizagem. Essa questão é muito estratégica e muito essencial. Tem algumas exigências que eu acho que, de não ser considerada, podem ser realmente uma desconfiguração de algumas questões que são essenciais para nós poder falar mesmo de
uma consequência ou ser consequente com o sistema didático capitalista. Claro, eu repito, não quer dizer que seja fechado, nada mais antidialético que pensar de forma antidialética teorias que têm uma dinâmica, que não se exenta de contradições, de possibilidades de crescimento, mas tem algumas questões que se nós não levamos em conta, então temos que assumir que temos, estamos face a outras formulações que não são propriamente o sistema Galperin-Talisina. Em essa situação, queria chamar a atenção. No plano didático, Galperin estuda, Talisina também trabalha fortemente no plano psicológico. Como se formam as ações mentais? Como se formam os conceitos? Ok? E então, isso remete no sentido didático a seguinte questão. Por exemplo, quando vamos a trabalhar a formação de conceito, sempre eu, quando discuto isso com os colegas, também parte de pressuposto importante. Olha, qual é a compreensão que tem Galperin? Tenía, para mí tan presente, ¿no? Que tengo, voy a utilizar ese tiempo, ¿verdad? La teoría de Galperin, las contribuciones de Talisina, hasta de Talisina, hasta el propio Vygotsky, inicialmente, esas formulaciones, Davidu, ¿cuál es? ¿Qué asumen como ser un concepto? ¿Qué cosa es un concepto? Sin duda, esa respuesta tem implicações didáticas para como nós vamos ensinar a formação de conceito científico na escola. Conceito, por exemplo, de física, química e biologia, próprio de, também da história, em qualquer campo disciplinar. A teoria assume que os conceitos têm uma formulação da lógica dialética. Ok? Consequentemente, os conceitos se podem definir. É importante establecer las características necesarias y suficientes que son que están presentes en aquella clase y que expresan la relación, la esencia entre una clase de objeto que pertenece a la misma. No voy a discutir aquí de una clase, de un aula de lógica, de eso, pero una cuestión importante. ¿O qué estamos pensando sobre o que é um conceito quando estamos discutindo a formação de conceitos científicos na escola? Olha, dessa resposta partem diferentes formas para poder se trabalhar a formação de conceitos. Cada uma dessas tem teorias construtivistas que dizem que os conceitos não se podem definir, muito legal. Outros que dizem que conceitos são representações, bom, o que é um conceito no sistema didático Galperin-Talisina, ok? Para poder pensar na prática, na didática, a questão essa da formação desses conceitos científicos. Por que essa questão eu chamo a atenção? Porque um conceito estruturante da teoria de Galperin, vamos procurar relacionar tudo, porque a própria, o próprio sistema Talisina, Galperin-Talisina, vou trocar os nomes, porque para mim são indistintamente, não tem uma hierarquia, uma primacia de um ou outro, o sistema Galperin-Talisina, ok? Constitui um sistema mesmo, um sistema que quando se desconsidera um de seus subsistemas ou seus elementos, então, para mim, fica desconfigurado esse sistema. E está, então, estamos operando com alguns elementos, e isso é muito importante, bem-vindo, pode ajudar a teoria a crescer, mas temos, então, que fazer essas declarações, que estamos trabalhando com elementos da teoria, que é muito importante, repito, e frutífero. Não estou negando essas possibilidades, mas de notar essas posições teóricas que se assumem. Por que chamo a atenção para essa questão? Porque en el sistema Galperin-Talisina, una categoría estructurante, una categoría psicológica que tiene una implicación didáctica fundamental para pensar los procesos de ensino-aprendizaje, consecuentemente, que tenga un potencial desenvolvimentista de la personalidad de los estudiantes, está atrelado con la base orientadora de Axam. Todos trabalham com a questão da base orientadora da ação, mas tem uma questão importante
que sem dúvida esse não é um conceito único de Galperi. Essas formulações foram feitas por diferentes, incluso autores da própria Escola Histórico-Cultural. Mas na teoria de Galperi, la escola, o professor, que tem uma determinada formação, uma determinada preparação, deve partir do pressuposto que o conceito se forma na ação. Esse é um princípio da escola, do enfoque histórico-cultural, não apenas de Galperi. A escola, o conceito se forma na ação, não se separa o conceito da ação. Mas Galperi, que é o que coloca? Que não é qualquer ação, porque considerando os elementos estruturais da ação, ok? A questão da orientação passa a ter um papel protagônico, acho que se diz assim, um papel essencial dentro desses elementos estruturais da ação. Então, a base orientadora da ação, que se produz em uma determinada atividade orientadora, e é importante ter também um conhecimento da historicidade de esos propios conceptos, porque esos conceptos fueron formulados sin perder su esencia, más formulados, enriquecidos a través de los muchos años que fueron fueron realizadas pesquisas por Talísina y por Galperi y por Talísina, ¿ok? En este caso, y por muchos de sus colaboradores. Olha, yo peço licencia, estoy enfocando la conversa en Galperi y Talísina, mas realmente foi um exército de colaboradores, de grandes pesquisadores que contribuíram de forma significativa no enriquecimento dessa teoria, desse sistema didático. E ainda precisamos pesquisas que atualizem, que enriqueçam, que avancem essas formulações desse sistema essencial. Então, a que quero remitir, por favor? Que a base orientadora é uma questão essencial. La base orientadora es una acción de orientación, en la cual se va a incluir el concepto, ¿ok? Si queremos seguir la teoría de Galperi, yo hablaría que la base orientadora es el fío de Ariadne. Es el fío que nosotros tenemos que seguir para ver cómo se organiza incluso en un plano didáctico un ensino, aprendizaje, que tributa para ese movimiento de los estudiantes. Mas Galperi não fala qualquer base orientadora. Todo mundo discute isso. As pessoas conhecem que Galperi se refere à base orientadora do tipo 3. Mas a base orientadora do tipo 3 tem determinadas características por seu grau de generalização. Le confere um grande potencial de transferência de aprendizagem a situações novas e, consequentemente, abre possibilidades para trabalhar algo que muitas vezes não se assume, não se trabalha. É muita pesquisa que diz respeito a criatividade dentro da teoria de Galperi. Isso, incluso, tem provocado algumas críticas de algumas pessoas que eu acho não compreendem bem o sistema da teoria de Galperi e tem que ver muito com a forma em que, em alguns contextos, a teoria foi utilizada, e acham que se trata certamente de um algoritmo, de uma tecnologia que se aplica e pronto, o estudante aprende de uma forma ou de outra. E para isso nós também temos que ter muito cuidado para não fortalecer essa possibilidade. Então, a base orientadora 3, uma categoria estruturante dentro desse sistema, mas não só a base orientadora 3, o desenvolvimento, não apenas o aprendizagem, desenvolvimento funcional, se acompanha através de um conjunto de parâmetros que caracterizam e vão a dar informações importantes para organizar o processo de formação do conceito, dos conceitos em questão. Essa é uma questão, por exemplo, que nós achamos também essencial. Os parâmetros não se trabalham muito, ok? Se trabalha um pouco mais na base orientadora, mas ainda nem a base orientadora 3, eu acho, tem presença expressiva em muitas pesquisas. Eu vou dar um elemento que eu acho que pode explicar isso, que eu acho que todos sabem de uma forma ou outra. E a questão, por exemplo, de la base orientadora, el sistema de las etapas, que não são etapas lineais, são uma proposta heurística para pensar o processo de formação.
É interessante porque uma interpretação que nós temos, eu acho que é compatível com muitos desses autores, que nesse processo de internalização, esse processo, o que passa do plano externo ao plano interno é a ação de orientação, que por ser do tipo 3, e por suposto, a ação de orientação, em ela se forma o conceito, não se separa, e um conjunto de ações em la qual se tem uma representação sobre a mesma, as condições, etc. Mas a base orientadora leva consigo a execução, leva consigo as ações de controle, valoração, correção do processo, estão todas configuradas em isso que podemos chamar uma estrutura mental com a qual o sujeito pensa, é uma estrutura de pensamento. Então, essa orientação permite pensar de diferentes formas, e uma forma importante a qual Gaperi destaca é a forma materializada dessa orientação. O aluno, geralmente, até do ensino médio da universidade, não elabora uma base, ou tem dificuldade, uma base orientadora do tipo 3. A base orientadora do tipo 3 é uma sistematização profunda da ciência, é um desejo, um modelo de ação que o professor toma como referência para ser formado o conceito com um alto grau de generalização. Então, esse modelo dessa base orientadora do tipo 3, o professor materializa em o que Gaperi chamava o esquema da base orientadora completa da ação, e não é que dá pronto, através de processo de negociação, sentido, significado, a partir de situações, problema em que o estudante identifica a necessidade de aprender determinado conteúdo, determinadas ações, o conceito que se vai formar, é todo um processo didático, o aluno, então, começa a elaborar determinadas representações adequadas à ação que precisa realizar para se apropriar do conceito. Então, por exemplo, digamos, essa formulação muitas pessoas utilizam, essa é uma ideia que se conhece, mas eu convido os colegas a olhar as extraordinárias contribuições da doutora Sálmina, quando discute o papel do signo, do símbolo, ok? Da linguagem diferente, por exemplo, a linguagem matemática, a linguagem da química, a linguagem da física, ou seja, a linguagem científica, dentro dos processos mediatizadores, dentro desses processos, enquanto ferramentas, que não são só ferramentas, também são objetos de assimilação em um processo, são conteúdo desse processo. Então, não é um processo linear, é um processo rico, um processo de uma complexidade interessante, okay, que sustenta a essência essa que é objeto de assimilação. Mas, por sua vez, resulta interessante no plano didático, observem, que pensar o ensino com base na teoria do sistema didático Talisina, Galperi, Galperi Talisina, desculpe, não utilizo isso de forma indiferente, insisto, leva a pensar de forma diferente o processo de ensino-aprendizagem na escola, totalmente diferente. Eu acho que se nós e a escola o tempo todo está procurando formas de sistematização, de diminuir a fragmentação, de contribuir com o pensamento teórico dos estudantes, de ajudar os alunos a fazer pensar com o conhecimento da matemática, da ciência, de ter conhecimentos sólidos, de propiciar transferência de aprendizagem, um aprendizagem que não se separa da vida. Aqui, nesta perspectiva, e Lienco discutia muito isso com muita propriedade, não tem sentido separar teoria de prática, é um princípio fundamental. Então, isso nos remete a algo essencial de um plano didático, que o uso desse sistema, por lo menos o que nós entendemos no ensino superior, para entender como pode contribuir com o desenvolvimento do estudante, não apenas com aprendizagem fragmentado, leva a organizar de forma diferente a como se organiza o conteúdo na escola. Já por aí, isso é realmente uma possibilidade potencial enorme. Os conteúdos não se podem organizar de forma fragmentada, não se formam conceitos particulares,
inherente a la base orientadora 3, habilidades particulares, se forman núcleos estructurantes de contenido que tienen ese potencial de desenvolvimiento de la personalidad o estudiando, desenvolvimiento funcional, ese potencial. Nosotros, por ejemplo, hablamos hoy de complejidad, de diálogo de conocimiento, interdisciplinaridades, pero no tenemos ainda, por ejemplo, veo eso en el ensino de ciencia, otra disciplina, ainda no hemos rebasado incluso algunas tendencias de resolver problemas de intradisciplinaridades. Muchas veces las disciplinas se presentan como fragmentos, olea, y pensar o ensino-aprendizaje en el sistema didáctico, ok, Galper Intalicina eleva realmente a esa consideración, pensar los contenidos de forma diferente. Ahí la Rechito va a tener una contribución significativa cuando habla de pensamiento sistémico, cuando habla de organización, o enfoque sistémico como formas diferentes de organizar los contenidos basado en las células geradoras de sistema, basado en los elementos estructurales de los sistemas, que eso hoy tiene una actualidad extraordinaria. La ciencia tiene una visión sistémica para poder abordar problemas diversos que siempre le fueron colocados. Ahí están los trabajos de Darwin, Mendeleev, los grandes cientistas en ese tipo de pensamiento, de visión. Y entonces hoy aquí, por ejemplo, se tiene una perspectiva interesante. Mohan, la teoría de la complejidad, la teoría de los sistemas, pero en la teoría de Gasperi, no estoy diciendo, el sistema didáctico Gasperi con la contribución, Talicina, con las contribuciones de otros importantes pesquisadores y psicólogos, no apenas que son renombrados también, da referencia, yo no voy a hablar que da respuesta, no tiene respuesta única, pronta, da referencia para no pensar. Y realmente eso demanda no mudar la escuela. Eso demanda transformar, revolucionar la escuela. Eso quizás sea un elemento que se instituya como un obstáculo didáctico fundamental. Yo tengo visto varias pesquisas, incluso en los Estados Unidos, que utilizan de forma muy interesante la cuestión de orientación, de la base orientadora, de los esquemas orientadores, como herramienta en el ensino de ciencia en España, legal, muy importante, están usufruyendo de ideas esenciales dentro de pesquisa. Aquí estamos importante diferenciar lo que es una pesquisa realizada sobre la óptica de la psicología y lo que demanda el sistema en su totalidad en relación a pensar el proceso de ensino-aprendizaje en un plano didáctico. Muda la forma de se pensar, trabajar los objetivos, la forma de se organizar los contenidos, las tarefas son diferentes, las tarefas van a estar atreladas con los indicadores cualitativos que son elementos sinalizadores de la cualidad del proceso de aprendizaje y consecuentemente del ensino, ¿ok? Por ejemplo, y eso no trabajamos en algunos momentos, tenemos experiencia, porque conseguimos hacer una organización totalmente diferente. Cuando eso es difícil, entonces el sistema tenemos que no da para aplicar y preguntar, ¿por qué no se puede aplicar? Bueno, los criterios no son de naturaleza pedagógica, son a veces de problemas, criterios de naturaleza administrativa, de voluntad de mudar mismo la cuestión de escuela. Todos reclamamos, todos colocamos, la escuela no muda, la fragmentación, claro, no muda, por amor de Dios, en temas cualitativos, ¿ok? Porque siempre te mudanza. Y la teoría no tiene respuesta fechada, pero tiene elementos para hacernos pensar, para hacernos pensar posibilidades, y hay que ser creativo, hay que tener una cuestión necesaria. La teoría, esos indicadores también de cualidades, de cierta medida, nos remite a naturaleza interfuncional de todas esas cuestiones, esas funciones psicológicas que no trabajamos y que a veces se desconoce hasta del propio Galperin. Galperin no desenvolvió una, y con Talicina, una tecnología o una gestión de ensino en cuanto a un método que se utiliza y pronto y mágicamente los alumnos
aprendem. Isso seria ilusório, isso seria incompatível com o trabalho que eles mesmos desenvolveram. Então, é interessante porque nós, às vezes, eu também, como estudante, agora estamos procurando ver como fazemos essa questão. Tem uma visão mais geral, os próprios indicadores da teoria dão pista, não resolvem, mas dão pista para entender, por exemplo, que formar um conceito, um processo que não apela a um conjunto de funções psicológicas, ok? A memória está presente. Gamperin trabalhou e estudou questões de memória voluntária, questões de memória involuntária, problemas de atenção. A Samina colocou todo esse arsenal riquíssimo do uso do signo, do símbolo, como ferramenta mediatizadora dentro da teoria de Gamperin, como elementos essenciais. Olha, e quando isso não se respeita, pelo menos no ensino de ciência e na matemática, os resultados levam a sérios erros na aprendizagem dos estudantes. Por exemplo, digamos, a própria Talícina dizia assim, em ciência, baseada em Leonti, temos que saber, a la hora de utilizar recursos didácticos, que não é só o objetivo, não é o conteúdo, a lógica de seleção e trabalho com os recursos didácticos é outra. Claro que é uma ruptura dialética, não é que a experiência se choque fora, é uma ruptura dialética. O professor de biologia, muitas vezes, quando ensina mamífero, isso está presente, ok? Utiliza uma foto de um mamífero, uma vaca, um cachorrinho, sei lá, e trabalha com isso, quando realmente isso, essa foto, essa imagem, não revela a essência do conceito. Os conceitos teóricos, David depois trabalha essa questão relacionando os conceitos com pensamento teórico e pensamento prático, e isso que tem muita atenção. Por quê? Porque também eu penso, por exemplo, essa complexidade de todo sistema, para mim, David também é um sistema no qual se inclui David, também uma continuidade dialética do sistema Gamperin. Eu até pensaria assim, é possível falar de um sistema Gamperin David, isso seria um tópico interessante para discutir. Claro que tudo depende dos critérios que se vão utilizar para essas classificações não fechadas, mas necessárias. Então, essa questão do recurso, quando o professor pergunta aos alunos e o aluno identifica, não por o essencial, que não aparece na foto, mas por o externo comum, ele não está propiciando esse movimento de pensamento teórico do estudante, porque o essencial inerente ao conceito teórico científico, ele não aparece de forma fenomenológica. Então, isso já leva a escolher recursos didáticos que sean compatíveis. Todo esse durante las etapas, los momentos de las formas diferentes de pensar, apoyado na base orientadora en cuestión, ¿ok? Existe formas diferentes simbólicas de representación que son diferenciadas, que atende a las exigencias en cuestión. O sea, eso entra, no veo así, decía así, Gamperin Talícina, y no agregar aquello que continuadores importantes colocaron como esencial para entender y que fueron personas que trabajaron con Gamperin, que son necesarias, porque si no, claro, eso no fica abierto, colocar todo y querer, pero ten autores que están ahí presentes en ese sistema, que son necesarios, lo contrario, ficamos sin alguna respuesta más completa, y me permitan hablar de respuesta, epistemológicamente no es respuesta, esa no era respuesta, esa es una posibilidad para pensar, para reflexionar, ¿ok? Entonces, está eso, mi tiempo acabó, el tiempo acabó, yo tenía muchas cosas que hablar aquí, discutir, en otro momento, otro día, tenemos algunos trabajos que hemos divulgado, la exhortación, la preocupación, el llamamiento a eso. Tenemos que ser creativos, tenemos que ser flexibles. Yo también tengo que aprender a hacer eso, ¿ok? No estoy diciendo que yo sepa todo eso. Tengo que aprender y mucho. Pero tenemos que procurar colocar ese sistema Gamperin Talícina junto con los otros sistemas
em uma totalidade que amplie nossa visão, entender a contribuição de outro. Tem pessoas que falam para mim, que têm dito que já Galperin é coisa de passado, passado, e eu fico muito feliz, muito contente, porque recientes conferências internacionais realizadas na Universidade de Moscou têm mostrado a vitalidade das ideias de Galperin, da Talícina, da Réstova, da Sármina, das grandes contribuições. Muita reforma, a reforma da educação de alguns anos recentes no próprio estado da Rússia, reconhecem como pressuposto importante as contribuições desse sistema Galperin-Talícina como elementos importantes. Claro, não estamos e não podemos pensar, seria uma questão realmente de mecanicista, de uma aplicação acrítica. Ah, tem que ser com as etapas, tem que ser assim, tem que ser assado, mas temos que diferenciar o que significa uma pesquisa onde eu vou estudar um conceito e eu tiro esse conceito de um contexto mais amplo, didático, de lo que mesmo podemos referenciar, pensar em el plano natural da sala de aula, que exige outra forma de se pensar didácticamente e que são demandas da teoria desse sistema Galperin-Talícina. Temos então que tem muito desafio relacionar todos esses elementos da memória, da atenção, o pensamento criativo. Galperin trabalhou a consciência linguística, a imaginação, trabalhou as questões de percepção, fez um trabalho importantíssimo sobre sobre criatividade. Não formulou todo, mas seus trabalhos estão ali presentes. E parece, muitas vezes, que Galperin é um tecnólogo de o ensino-aprendizagem, que elaborou um conjunto de etapas, que seguindo essas etapas, e essas etapas não são assim. Muitas vezes, os estudantes têm que seguir as etapas, porque quando não estamos formando uma determinada orientação de tipo 3, por a pouca experiência que eles têm, mas eles têm conhecimento, têm vivência, têm questões de motivação. Isso não se separa, temos que aprender isso. Talícia trabalhou enormemente na motivação, ok? Temos que ter e aprender. É difícil, eu não sei como fazer isso, ok? Pensar mais esses sistemas didáticos a partir de essa visão sistêmica holística que o próprio Vygotsky ensinou. As unidades de análise, ver isso em uma complexidade. E estou repetindo, essas diferenças, ok? Embora não são diferenças absolutas, está tudo relacionado entre o que é fazer um estudo em um plano psicológico, que tem um recorte, tem uma visão, tem uma questão, determinado pressuposto, e pensar esse processo em termos de uma didática que potencialize o desenvolvimento dos alunos em sua plenitude, que é uma contribuição essencial desse sistema. Então, eu fico muito feliz por esta oportunidade que o grupo da professora André, professor Roberto, os colegas nos deram para fazer algumas colocações, colocar algumas preocupações, alguns pontos de vista. Eu acho que não tinha tempo para teorizar. Por mim, eu ficava aqui falando até amanhã. Ontem, eu me reuni com os estudantes do grupo, Andrea. E eu falei assim que ia ter 30 minutos aqui para conversar. E falaram, rieram, falaram para mim, como o senhor vai conseguir falar em 30 minutos? Porque eu sou apaixonado por isso e por mim fico falando 5 dias, não? Mas há que saber fazer síntese e saber aproveitar os momentos, ok? Agradeço, Andrea, novamente por essa oportunidade e a história que temos nosso grupo, com o grupo de vocês, com outros colegas juntos, que só nos faz crescer, ok? Muito obrigada, professor Isauro. Você traz algumas questões que acho que elas conversam muito, dialogam muito com vários aspectos que a gente tem discutido no âmbito da produção do conhecimento científico, da perspectiva crítica, da perspectiva analítica, do processo de produção da ciência como um processo de superação, e de entendimento de que a ciência tem seu movimento, né? E acho que tem questões importantes também
que acho que eu espero que a gente possa retomar aqui no debate, porque eu sei que não dá para aprofundar, mas para pensar o próprio processo de desenvolvimento da boa de tipo 3, né? Claro. Que de fato tem contribuições muito significativas para a gente entender o movimento do abstrato ao concreto no processo de desenvolvimento da perspectiva didática nos sistemas ANCOV, Galperi e Talisman. Lembrando que tem uma coisa que eu acho que também foi muito importante que você destacou, Isauro, que diz respeito a esse entendimento de que o trabalho não foi feito só a duas mãos ou quatro mãos, né? Mas um trabalho gigante que envolveram muitos pesquisadores. A gente tem essas nomenclaturas, né, que situam um autor, dois autores, três autores, mas a gente sabe que eram muitas equipes de pesquisadores, de professores, de metodólogos, de psicólogos. Então, é muito importante enfatizar esse trabalho coletivo, que era um trabalho de muitas mãos envolvidas, né? Obrigada mais uma vez pela sua fala, professor. A gente volta para o debate. Eu quero aproveitar aqui e destacar a presença do professor Manuel Eurosvaldo de Moura, da Universidade de São Paulo. Obrigada, professora Uri, pela presença. Destacar e agradecer também a presença de mais de 200 participantes entre alunos de graduação e pós-graduação, professores do ensino superior e da educação básica, de diferentes municípios. Nós temos aqui hoje representada a Escola Brasileira de Norte a Sul. Muito obrigada pela presença de todos. Vamos passar então a palavra agora à professora Raquel Aparecida Marra de Madeira Freitas, que vai trazer suas contribuições sobre o sistema Euconin da Vidor-Repkin. Obrigada, Raquel, seja bem-vinda. Muito obrigada, Andréia. Eu que agradeço. O nosso tempo aqui é curto, mas eu não posso deixar de dizer da minha satisfação de estar aqui fazendo essa pequena contribuição e principalmente em colaboração, né, com o professor Isauro Bertrand e a professora Ludmila Guzeva. Então, eu agradeço a você extensivamente, a todo o GPED, por essa oportunidade. Bom, eu gostaria de iniciar a minha apresentação e eu optei por apresentar aqui alguns slides. Está tudo ok aí, Yuri? Pode me sinalizar se está tudo bem? Bom, vou prosseguindo. O que eu vou apresentar é um pouco assim, como o público é diversificado, né? Então eu pensei em trazer um pouco a nossa visão, a nossa interpretação aqui do grupo de pesquisa, né, do qual eu faço parte, aqui na PUC Goiás e também na FAC+, e que nós temos desenvolvido aí estudos, né, e temos a nossa forma de compreender esses vários sistemas, como bem colocou aqui, né, o título do evento, e enfocar mais os aspectos didáticos. Então, eu selecionei aqui três pontos, não sei se será possível abordar todos, mas vamos lá, né? Eu gostaria de dizer um pouco das premissas teóricas gerais, obviamente que um recorte, porque é uma riqueza muito grande, né, de premissas aí, dessas várias teorias, mas principalmente eu vou pegar aquelas mais básicas, né, do Vygotsky, do próprio Davidov, do Euconin, porque eu acho importante, né, a gente ter aí esse ponto de partida. E depois de discutir a atividade de estudo, e talvez, né, apresentar aqui um pouco da nossa experiência, da nossa humilde, pequena experiência aqui no nosso grupo de pesquisa. Bom, esses são, né, os gigantes que nós nos apoiamos sobre os ombros deles para tentar enxergar mais longe. Então, são pessoas, né, personalidades maravilhosas, pesquisadores fantásticos, e que, acredito eu, né, que no meu caso, uma vida não vai ser suficiente para me apropriar de toda a riqueza, né, deles e de outros teóricos, porque é realmente um grande sistema conceitual, né, que surge lá com o Vygotsky, obviamente, né, a ideia de ensino desenvolvimental começa com ele, e isso tem um desdobramento muito
profícuo, né, e rico. Bom, a questões históricas eu acharia, sim. Me desculpe interrompê-la, mas para facilitar a visualização aqui, você poderia fazer a gentileza de colocar os slides no modo apresentação? Ah, sim, eu já coloquei, como o Yuri pediu. Eu vou mudar aqui para outro recurso e você me diz se está funcionando. Agora sim, está ótimo. Ok. Obrigada. Obrigada pela dica. Imagina, pode continuar. Então, não vamos tratar de aspectos históricos, né? Porque é importante porque eles nos ajudam a compreender, né, os próprios desdobramentos, mas temos aí uma produção, inclusive do próprio GPED, que eu estou mostrando aqui, que você, quem tiver interesse, né, pode buscar, não vou mencionar sobre isso. Bom, premissas, né, algumas premissas teóricas gerais que são comuns aí ao pensamento de Okonik e de Davidov. A primeira, e que é comum também às outras teorias e sistemas, né, é a ideia de que o desenvolvimento histórico, né, nosso desenvolvimento histórico, ele se expressa na cultura e ele é essa cultura é um pré-requisito essencial, né, a apropriação para que a gente possa desenvolver o nosso potencial criador. Então, nós temos aí uma condição essencial, apropriarmos dessa cultura em todas as suas formas, como elemento essencial, indispensável, que possibilita, né, o nosso desenvolvimento e de todas as nossas potencialidades da forma máxima possível. A ideia do Vygotsky, né, de que a história das nossas funções psíquicas é a história da conversão dos meios do comportamento social em meios da organização individual, né? Então, aí tem toda uma série de consequências, essa premissa dele, e vai se refletir em todas essas teorias e sistemas. Também acho muito importante destacar aqui, né, o que está na base, vamos pensar aqui, né, da proposição, por exemplo, da atividade de estudo, em todos os casos, essa ideia de que a finalidade do ensino é a transformação das capacidades humanas gerais e específicas, e, consequentemente, né, o desenvolvimento da personalidade, ou seja, a via para o desenvolvimento da personalidade é essa transformação das capacidades humanas pela apropriação cultural do patrimônio aí, constituído, né, ao longo da nossa história. Então, como é que se faz isso, né? Promovendo a formação e desenvolvimento de modos generalizados de ação intelectual, né, modos abstratos, que serão utilizados aí em contextos específicos, particulares, concretos. Então, a apropriação desses modos é um meio essencial, né? Ela não é o fim último, mas ela é um meio essencial e indispensável. Também é importante que a elevação, né, do nosso nível de atividade, da nossa consciência, da nossa personalidade, é produto de todo esse trabalho, né? Todo esse trabalho de apropriar-se, né, desse patrimônio. Então, nós temos aí uma consequência para o trabalho do professor, que é sempre um trabalho profundamente criativo, né? Então, o professor precisa trabalhar nessa perspectiva, a perspectiva de que ele está lidando com formação de seres humanos, e isso não é um processo técnico, mecânico, né? Não é um processo linear, é um processo criativo, é um processo contraditório, e inclusive porque envolve também as próprias contradições entre o professor, o aluno, né? A posição do professor na atividade, o aluno. Então, há diferenças, há contradições importantes a serem consideradas, e tudo isso precisa ter um caráter criativo. Vamos também ter aqui, né, a ideia de que o aluno, neste processo, é preciso que ele realize transformações, né? Ele trabalha com o objeto de conhecimento para realizar transformações e, ao mesmo tempo, transformar-se. Então, envolve um trabalho criativo e um trabalho transformador.
isso tudo, né, vai se concretizar e se objetivar aí na organização do ensino, na aula e em todos os processos envolvidos e recursos e estratégias que nós possamos utilizar. Princípios, então, da organização do ensino, né, na visão desenvolvimental, e aqui preciso deixar bem claro que nós, aqui no nosso grupo de pesquisa, nos desenvolvemos um trabalho de apropriação maior das concepções do Elkonin, do Davidov, e nem tanto, né, do Repkin, que nem tanto do Galperin, da Talisina, embora a gente conheça, mas não tem sido a nossa referência principal. Então, nós acompanhamos aí a incorporação também desses teóricos, mas a gente tem, e vocês vão ver que a minha fala aqui, né, ela reflete isso. Não temos aí um foco em outras, porque o nosso trabalho ele está dirigido realmente para avançar na base, né, das teorias do Davidov, do Galperin, do Elkonin, mas principalmente, né, a partir de Vygotsky com Davidov e Elkonin. Bom, a gente tem aí, né, desdobramentos desses princípios, a partir dos princípios mais gerais, né, desse grande sistema teórico do ensino, aprendizagem e desenvolvimento humano, que são os princípios que vão nortear a organização do ensino. Então, primeiro deles, né, que a apreensão dos aspectos de natureza geral e abstrata no processo da aprendizagem precede a apreensão dos aspectos particulares e concretos. Então, refletindo aí o método, né, do pensamento do abstrato ao concreto. Mas, antes de iniciar esse processo, os alunos precisam saber como é que eles vão identificar no próprio material de estudo, na tarefa de estudo, no problema, uma relação muito importante, que é a relação universal, né? A relação genética, que é a base, né, de todas as outras relações aí que o objeto estará envolvido. Também é importante que ele tenha o trabalho, né, de reproduzir essa relação, mas reproduzir não mecanicamente, mas criativamente, formulando os modelos, né, que podem ser de diversos tipos, porque isso permite trabalhar com as propriedades do objeto e estudar de uma forma mais aprofundada e mais criativa, ou seja, a própria exigência da formulação do modelo vai impulsionar aí, né, o uso da imaginação, da criatividade, etc. Bom, seguindo, né, a concretização dessa relação genética inicial em situações particulares, que nada mais é do que utilizar o geral e universal para compreender o particular e concreto. Então, essas dimensões do objeto, vamos dizer assim, né, elas não são separadas, elas formam uma unidade, e o aluno precisa também desenvolver a capacidade de ir ao particular para nele enxergar o geral e o universal e fazer os trânsitos, né, aí no seu próprio pensamento e usando suas capacidades psíquicas. Vamos seguindo, né? Tudo isso está na base do entendimento da atividade de estudo, que na concepção do Davidov pode ser, né, como ele próprio diz, uma atividade de quase investigação, né? Então, a atividade de estudo, ela é uma forma particular da atividade humana, na estrutura e nos elementos formulados e desenvolvidos pelo Leontief, e o Davidov, então, propõe aqui, né, uma atividade de estudo que não pode ser chamada de uma investigação, uma pesquisa, mas ela é uma quase investigação, porque ela vai colocar o aluno na posição, né, no lugar de investigador dentro dessa atividade. Aqui é um tipo de modelação, né, que a gente tem feito, só para destacar que, além dos elementos colocados pelo Leontief, há também outros introduzidos aqui pelo Davidov, que é o desejo, né? Ele fez considerações especiais a esse respeito,
desejos e necessidades são a base, né, das emoções, e o processo cognitivo não é, como já explicou há muito tempo Vygotsky, o processo cognitivo ele não é, desvinculado, né, do processo aí afetivo, processo emocional. Então, essa é, né, uma, vamos dizer, um elemento diferente, um elemento a mais que é acrescentado pelo Davidov. E a gente tem outros autores, eu não vou apresentar, mas a Marianne Heidegger, ela também se dedica a aprofundar nesses aspectos, né, nos aspectos do motivo, como é que o motivo se articula aí com as emoções, né, os sentimentos, a própria condição ali do sujeito dentro de práticas institucionalizadas e como que isso repercute na mobilização do aluno enquanto um sujeito que vai se relacionar com o objeto de aprendizagem. Então, a tarefa de estudo, né, a atividade de estudo vai ter como forma principal de objetividade a tarefa de estudo, que é uma tarefa de transformação. Essa a tarefa de estudo, nós interpretamos aqui que acontece nela, né, uma dupla mediação, que é a mediação cognitiva exercida pela própria atividade de estudo na relação dos alunos com os conhecimentos, com os objetos de conhecimentos que eles vão se apropriando, mas também há uma dimensão, né, uma mediação didática, que, né, é a mediação da atividade de estudo, ou a mediação da mediação cognitiva do aluno, que vai envolver aí toda a intencionalidade do professor posta, né, no planejamento, na organização, na orientação da atividade de estudo, com finalidades bastante claras e definidas, com objetivos e com, vamos dizer, o trabalho de inserir na tarefa de estudo ações de natureza impulsionadora daquilo que se espera que aconteça na relação do aluno com o objeto de conhecimento e também naquilo que se espera em termos de transformação do aluno, de formação aí, né, do método de pensamento, formação das ações, dos modos generalizados de ação, mas também de formação de outras capacidades, né, de formação também na sua dimensão emocional e afetiva. O que se reflete na tarefa de estudo é o que já foi explicado, né, por Marx e que eu estou apresentando aqui de uma maneira muito simplificada, que é no processo de conhecimento existem duas etapas, a etapa da produção do conhecimento propriamente dito, né, que é a etapa da investigação, e existe uma outra que é a etapa da exposição. Então, no processo de produção do conhecimento, da investigação, a análise do objeto, obviamente, que ela inicia com o objeto concreto. E aí, essa análise, depois de todo um trabalho complexo, aprofundado, né, vai resultar em abstrações, conceitos, né? Então, é o objeto produzido agora na forma abstrata, e que vai ser disponibilizado aí como, entre aspas, né, uma ferramenta teórica para ser disponibilizada a todos e que todos possam se apropriar e utilizar essa ferramenta para pensar, para analisar, para agir, né, na vida social, enfim, nos contextos de vida e de prática desse sujeito. Mas na escola, na educação escolar, o que se reproduz na tarefa de estudo é o processo da exposição, né? Então, a apropriação do conhecimento, ela vai começar pelo abstrato, né? Esse abstrato que já foi produzido pela ciência. Então, com isso, apresenta-se um problema concreto, obviamente, um problema real, que vai iniciar, né, o processo de estudo, mas a finalidade é que o aluno, para resolver esse problema, ele constate a necessidade e depois, né, se desdobre no seu motivo para se apropriar do conceito abstrato.
Então, esse conceito abstrato é que vai ser utilizado aí o tempo todo nas demais etapas. Uma ideia muito importante é a de abstração substantiva, né? Então, a gente tem aqui essa abstração inicial, né, que está, vamos dizer, ligada com a base genética do conceito dentro de certa área de conhecimento. Então, é preciso considerar aí a questão epistemológica, né, dos objetos de conhecimento, e essa análise ela precisa ser feita, né, pelo professor. O professor precisa compreender esse objeto na sua gênese, porque é isso que ele vai também proporcionar ao aluno, pela organização da sua atividade de estudo, esse contato, né, e a compreensão aí dessa transformação desde a gênese do objeto até a sua forma e desenvolvimento atual, de uma maneira abreviada, né? Ele não vai reproduzir todo, mas ele vai fazer tudo que o pesquisador já fez, mas ele vai reproduzir de maneira abreviada, é isso que o David propõe. Isso é importante porque permite compreender a transformação do objeto, permite compreender o objeto em movimento, não de forma estática, né? E esse princípio precisa ser assegurado, né? Outra coisa que é importante é a compreensão de que um conceito, ele nunca está isolado, ele está sempre dentro de uma rede conceitual. E essa rede conceitual está dentro de uma área de conhecimento e ela também se movimenta. Um conceito que hoje ele é mais geral, no futuro ele pode passar, né, a ser um conceito mais... muda de lugar na rede, porque o aluno já se apropriou, e ele agora vai passar a colocar no centro do seu processo de apropriação um outro conceito. Então, existe um movimento aí também que os alunos precisam entender. Eu acho que essa ilustração elaborada pelo Joaquim Lompscher, ela é muito interessante para a gente compreender isso, né? Num trabalho, numa pesquisa, né, envolvendo ciências da natureza, ele e o seu grupo de pesquisa realizou a análise, né, do conteúdo para chegar a essa compreensão de que nas ciências da natureza, a abstração substantiva são os processos naturais, né? E o que são os processos naturais? São processos de mudanças de para, né? Ou seja, de uma coisa para outra, de um estado para outro, de uma situação para outra, que acontecem sob determinadas condições e que vai levar a outras mudanças. Então, todo processo de mudança vai levar a outras mudanças. Então, isso aqui é o que um aluno, por exemplo, no ensino de ciências, a primeira coisa que ele precisaria entender, né? Isso aparece, às vezes, até nos livros, né? Com aquelas máximas, a máxima de que, né? Não é possível você se banhar duas vezes no mesmo rio, mas isso não é analisado e aprofundado, é apresentado para o aluno de forma empírica. Então, na base dessa abstração substantiva, é possível identificar, né, a relação universal, que ela está presente em todos os processos naturais, portanto, ela é um requisito que o aluno considere para fazer análise aí de objetos em ciências da natureza, e ela se torna base para compreender processos naturais particulares, né? Dentro, por exemplo, da física, da química, da biologia, porque aqui está envolvido aquele processo de mudança que acontece em certas condições e que vai resultar em outras mudanças. Então, isso seria, né, a ferramenta básica para o aluno ir aprofundando em níveis maiores de concretização, né? Dentro da, por exemplo, das ciências biológicas, um estudo de célula, dentro da química, o estudo, né, por exemplo, de substâncias, a água e assim por diante. Então, nesse processo, na visão, né, do David Viocone, o aluno precisa dominar os modos generalizados de ação com o objeto, vinculando com essa abstração substantiva, e ele precisa ocupar um lugar na atividade que é análogo ao do pesquisador, né? Precisa desenvolver-se como alguém que está interessado em fazer busca e descoberta, alguém que está motivado a essa busca, alguém que investiga, alguém, né, que
vai passar aí, né, a realizar ações mentais semelhantes àquelas que o pesquisador realizou. E com isso ele vai se apropriando do método. Então ele não faz pesquisa de fato, ele se apropria de ações investigativas diversificadas, né, diversos tipos de ações investigativas nessa etapa, para que ele possa ir criando para si também essas ações. Vamos... Travou aí, Andrea? Parece que não está passando. Realmente travou, não está passando, Raquel. Aí eu vou interromper e vou recomeçar. Se quiser, também podemos transmitir para você. Acho que eu vou aqui, porque eu já estou mais avançada. Vou colocar novamente. Faz muito tempo que travou? Eu não tinha percebido? Eu não tinha percebido ainda, porque como você estava falando, eu achei que era para ficar esse slide ainda. Então, assim, não tinha notado a necessidade dele mudar. Vamos ver. Assim, agora está mudando. Então, né? Mudou para vocês? Sim, mudou. Obrigada. Então, vamos aqui, né, avançando mais um pouco. Isso significa um processo de transformação subjetiva no aluno, surgimento aí, né, de novas formações psíquicas mediante as exigências de pensamento, dos tipos de pensamento que vão sendo colocados, mas o foco aqui, obviamente, é no pensamento teórico, que é o pensamento que permite, né, um nível de desenvolvimento das capacidades do aluno que é mais amplo, mais integral e mais aprofundado. Então, a finalidade última é contribuir para transformar o aluno nesse sujeito que realiza atividades socialmente relevantes pelo próprio processo de transformação e de novas capacidades que ele adquire aí como resultado da aprendizagem. A tarefa de estudo, ela então tem esses elementos. São 6 ações, né, que se distinguem em ações de estudo, que visam formar o modo, né, generalizado de ação, ação de controle, que é uma, e a ação de avaliação, que é outra. Então, são ações, cada uma tem a sua característica, cada grupo de ação tem a sua característica, né, e elas vão se desdobrando. Por exemplo, a primeira ação, que é a análise do material, mediante uma colocação de uma situação desafiadora, né, é uma análise que envolve transformação, envolve aí vários procedimentos, né, várias funções mentais, e o objetivo é buscar, descobrir a relação universal abstrata. Precisa, primeiro, também, o aluno identificar contradições, né? Todo objeto tem, né, na visão materialista dialética, na sua origem, tem contradições presentes. Então, é preciso que o aluno descubra, o professor vai providenciar a forma de como colocar isso na tarefa. E ela se caracteriza, então, por essa natureza de busca, de investigação, etc. Depois, a formulação do modelo, como eu já falei, né, tem sua importância, porque ele vai não só se tornar uma referência, a base, né, que o aluno vai seguir a partir dali, utilizando, mas o modelo também envolve outras capacidades psíquicas, né, como criação, imaginação, etc. A transformação do modelo, que é a terceira ação, o objetivo é fazer com que aquele objeto que estava enxergado dentro de um problema real, e que esse problema real, muitas vezes, ele oculta alguns aspectos, então, agora possa ser visto, né, que os autores falam de maneira pura, mas de maneira desocultada, né, revelando aí todas as suas propriedades para que o aluno forme uma visão integral. Então, também, né, tem uma característica de transformação, de criação. A ação de solução, né, das várias tarefas
particulares que têm a mesma lógica da tarefa inicial, é, vamos dizer assim, é uma ação já de generalização, né? Então, houve a abstração da relação universal, agora é o momento de generalizar, mas sem nesse vínculo, né? De geral, particular, formando uma unidade. Então, esses problemas particulares, várias tarefas vão ser apresentadas ao aluno, aqui ele já vai exercitando também a sua capacidade de autonomia, de independência, né? Claro, com acompanhamento do professor, e vai progredindo para chegar a um ponto de a sua zona de desenvolvimento proximal se torna real em relação a esse objeto. O objetivo, né, é exatamente isso, identificar no particular, né, no contexto, na situação particular envolvendo o objeto, a presença ali daquela relação universal, deduzir o geral, deduzir do geral o particular. Com isso, também realizar o trânsito do pensamento do abstrato ao concreto e vice-versa, porque ao chegar ao concreto, ele vai reiniciar agora para um novo nível de abstração, né, para uma nova forma de concretização e assim por diante. A ação 5, que é de controle, ela é uma ação que envolve, vamos dizer assim, a autorregulação do aluno, né? Ela é uma ação que vai, em que o aluno precisa acompanhar de maneira reflexiva como é que ele está se envolvendo com as ações, se ele está cumprindo as condições postas na tarefa, né? As exigências de pensamentos, desafios, como é que ele está se relacionando com isso, que ajuda ele precisa, até onde está indo o alcance dele. Então, é uma ação muito importante, porque com ela, com o exercício dela, o aluno vai, né, também, vamos dizer assim, se tornando mais sujeito aí da sua aprendizagem. E ela tem uma característica de permitir a movimentação do aluno dentro da tarefa. Ele pode necessitar, por exemplo, mudar a forma como ele estava trabalhando, ou realizar novamente a ação para aprofundar. Então, ele vai ter em vista os objetivos, a formação do conceito, mas também não perdendo de vista essa unidade, né, dialética do geral e o particular. A sexta ação, ela também é de, vamos dizer assim, de avaliação, mas numa outra dimensão. Ela é uma ação em que o aluno vai ter um exame reflexivo mais aprofundado, como se correspondesse a uma autoavaliação, né? Ele precisa ver, ele primeiro do que o professor, né? Claro que o professor também, né? É um trabalho colaborativo, coletivo, mas ele precisa enxergar se ele está formando o modo generalizado de ação com o objeto, se ele está desempenhando, se aquelas capacidades que são necessárias, aquelas formas de pensar, a maneira dele lidar com o objeto, se ele está realmente conseguindo fazer isso. Então, é um exame qualitativo e de uma natureza muito consciente, muito crítica, a respeito aí da própria assimilação, né, daquilo que se espera que o aluno vá assimilar. Bom, esse gráfico aqui é um modelo, é uma tentativa de modelação de tudo isso que eu falei até agora, né? Então, refletindo aqui, né, que esse movimento é do abstrato ao concreto, e que alcançando o concreto retorna novamente, pode retornar aí para um outro nível de abstração, né? Já não mais o mesmo. As três primeiras ações da tarefa são ações que envolvem o processo de abstração. A quarta ação já começa, né, a desenvolver a generalização, para enfim chegar ao conceito, né? E tudo isso com esse caráter dado às ações, para quê? Para atingir essa finalidade, né, de uma transformação subjetiva do aluno, transformação da sua autoconsciência, da sua consciência social, das suas capacidades, né, gerais e particulares, e implicando, né, na formação de processos psíquicos superiores. Bom, aqui eu não vou falar muito sobre a concepção de Repkin, porque, né, não, como eu falei, nós não trabalhamos, mas a partir do que nós temos acompanhado, principalmente com a pesquisa do GPED,
o Repkin vai introduzir uma compreensão diferente nessa atividade de estudo, claro, né, porque fez outras pesquisas, se debruçou sobre outras questões, problemas, objetos, né, mas ele, o que é importante destacar aqui, né, até que Roberto mostra isso muito bem no artigo de 2020 da revista Obtene, é que os pesquisadores de Kharkov desenvolveram uma variante, né, vamos dizer assim, do sistema Ilkonin-Davidov. Mas eles também desenvolveram uma interpretação relacionada com, principalmente, aqui alguns pontos que eu vou destacar, né, a questão da tarefa. Há um entendimento de que uma das limitações do sistema Ilkonin-Davidov seria o fato de que é o professor que define a tarefa, define os objetivos, define as ações, né, quando deveria ser definido pelo aluno, de modo autônomo. São pontos para se discutir, né, aí no diálogo entre os grupos. Então, isso seria uma limitação para que o aluno tenha realmente a realização, ele consiga objetivar a sua própria atividade de estudo, né. Então, aqui também estou até destacando uma citação, né, do nosso colega, nosso querido Roberto, em que ele mostra, né, que não é só garantir a resolução da tarefa de estudo, mas na visão, né, de Repkin, dos pesquisadores kharkovitas, seria importante também propulsionar, né, os modos de ação, as necessidades e principalmente os motivos, né. Então, há um debruçar maior sobre os motivos, coisa que, de fato, Davidov não fez, mas também outros autores fizeram isso, deram a sua contribuição. Então, o foco deve ser muito mais, não na formação das ações generalizadas, mas de como os motivos podem levar. Então, é uma interpretação, uma visão que leva a pôr uma estrutura de atividade de estudo um pouco diferente, né, e aí nós vamos entender aqui, né, a questão da relação entre necessidade e o motivo, quer dizer, a necessidade não assegura o motivo, não garante, é preciso outros elementos, no caso, né, a necessidade sozinha para a atividade não pode não funcionar, isso a gente sabe na nossa vida, no dia a dia, né, quantas coisas a gente tem necessidade de fazer, tem consciência, mas não faz, né. Então, o motivo é importante, mas já há também outros autores que vão avançar que também, para além do motivo, outros elementos são necessários. São temas de pesquisa, são problemas para a gente avançar mais aí nos nossos estudos, né. Então, com isso, o que há de diferente é que na estrutura proposta por Repkin, vamos ter aqui uma importância muito grande na ligação, né, do interesse, do motivo do aluno com o próprio processo cognitivo teórico. A definição de objetivos, né, ligada também ao motivo, e são objetivos que não só são finais, mas são objetivos intermediários também, para serem alcançados durante a realização da tarefa, não só no final. No restante, há mais semelhanças. O Davidov também fez esse exame crítico, né? Inclusive ele fez o exame crítico da própria teoria dele, mas também de outros, né? Aí tentando promover um avanço, um aprofundamento, elencou aí, né? Ele publicou um artigo elencando vários problemas, vários temas para se avançar, né? E ele próprio se dedicou, embora não tenha aprofundado, ao problema da ligação necessidades, motivos, desejo e a questão da dimensão emocional. Bom, eu não sei se eu ainda posso seguir, como é que está meu tempo, né? Mas eu vou indo, qualquer coisa vocês me dão um aviso para eu encerrar. Aqui o que eu quero trazer, né, hipóteses, vamos dizer assim, a título de modelações mesmo que a gente tem feito e um pouco da nossa experiência do grupo de pesquisa, principalmente através das teses, do desenvolvimento de tese de doutorado, porque é um tipo de pesquisa que exige, né, um tempo maior. Então, a gente tem aqui, né, por exemplo,
modelos que a gente usa na própria, durante as nossas aulas, né, durante os nossos estudos no grupo, modelações que a gente vai fazendo, né? Então, essa ideia de que você conhecer o objeto integralmente é conhecer o objeto na sua aparência, na sua essência, unido à aparência, né? Quer dizer, não basta a aparência, que é a visão dos conceitos empíricos, né? Que vão permitir um conhecimento que é importante, mas que não é para permanecer nele, é para ser superado, inclusive, por incorporação, né? Porque ele vai trazer aí elementos indispensáveis. Por exemplo, né, mamíferos, um objeto em que, em geral, ele é aprendido, ensinado e aprendido a partir de características principais, né? Então, são apresentadas e analisadas várias características para que depois se selecionem atributos comuns que permitam classificar, né, e dizer se é mamífero ou se não é mamífero. Então, é um tipo de conhecimento que permite uma hierarquização, uma classificação e, portanto, uma generalização empírica. Bom, mas não podemos ficar aí, né? É preciso de atingir uma abstração e generalização de natureza teórica. Então, essas características aqui não são suficientes, é preciso partir para algo mais. Voltamos à questão da abstração substantiva das ciências da natureza, né? Então, lá está posto, né, que são os processos naturais, que envolvem processos de mudança, que em determinadas condições, e que vão levar a outras mudanças. Então, na base da vida animal, também esse processo está presente. Então, os alunos preciso que analisem, né, as contradições que levaram às mudanças na gênese do surgimento, por exemplo, dessa classe de animais aí ao longo da história natural. O professor, obviamente, é que tem que fazer essa análise primeiro de tudo, porque ele vai conseguir, né, formular ações na tarefa que reflitam esse processo de investigação da gênese. Então, caminhando, né, precisa estabelecer as relações entre essas características dos mamíferos, a sua própria constituição e os processos naturais, ligados, né, como processos essenciais à sua vida, sua reprodução, a sua relação com outras classes de animais e assim por diante. Então, essa relação entre natureza, vida humana e vida dos animais mamíferos, ela vai ser, vamos dizer aqui, né, uma segunda abstração da qual o aluno vai partir, né, para chegar aí a identificar a essência, o princípio geral explicativo de mamíferos, e vai usar como uma base para que, né, analisar diferentes tipos de mamíferos. Então, veja aqui, o mamífero em situações muito particulares, né, nos diferentes hábitats, a vida dele não é a mesma, né, as relações mudam, as condições mudam, isso afeta. Então, essas relações entre a natureza, a vida humana, como que o ser humano afeta a natureza, e por aí vai, né? Isso feito, é possível chegar a outras questões, né? Então, os alunos vão, eles, num processo aí investigativo, criativo, pondo outras questões, né? A questão de por que tem mamíferos tão grandes e outros tão pequenos, porque mamífero que vive na água vive na terra. Tem mamífero que voa, tem mamífero que bota ovo e etc. Então, isso chega a um nível de concretude, né? A análise desses particulares tipos de mamífero chega a um nível de concretude que vai permitir agora novas abstrações, né? E aí até um trânsito para outro conceito ou outros conceitos dentro de um sistema conceitual. Um outro exemplo que a gente tem analisado ultimamente, que é a questão da escravidão, né? Em geral, analisa-se a escravidão como forma de exploração do trabalho, como trabalho compulsório, né, sem remuneração, pessoas que vão se tornar propriedades de outras, a questão da privação da liberdade e dos direitos, né? E muito associado a processos empíricos de escravidão, né? Escravidão de negros, de indígenas, povos nativos, etc. Então, isso vai permitir, né, retirar atributos comuns e chegar a uma, vamos dizer assim, uma compreensão, né, uma abstração, uma generalização de natureza empírica.
Mas não é só isso, né? Escravidão não corresponde só a isso. Então, no processo de análise do conteúdo, o professor vai trabalhar aí, né, um aprofundamento para chegar ao núcleo dessa relação. É preciso mais, é preciso analisar as contradições presentes na gênese da escravidão enquanto uma prática humana, cultural, histórica, por exemplo, né? Isso vai envolver outras relações também, né, os modos de organização da sociedade, a questão, né, da relação entre trabalho livre e trabalho escravo na história, né, da humanidade, aspectos culturais, morais, jurídicos que estarão envolvidos, e até a servidão como elemento econômico, né? Os povos primitivos, por exemplo, precisaria ir retomar, né, que inicialmente foi um processo que se transformou, porque, segundo análises aí dos pesquisadores do assunto, povos primitivos, né, eles que eram antropófagos, eles começaram a descobrir que valeria mais a pena, né, não consumir todos, mas transformar alguns em escravos, né? Então, veja, preciso, a lógica do desenvolvimento do objeto precisa ser analisada. Então, a gente chega a esse princípio geral explicativo, né? E aí tem, que eu acho interessante trazer aqui, essa afirmação, né, de Marx e Engels, de que um negro é um negro, mas somente em determinadas relações sociais que ele se torna escravo. Então, essa seria a base, né, para que se faça todo o percurso ali dentro da tarefa, realize as ações de estudo para chegar a um conhecimento aprofundado e teórico desse conceito. Um outro exemplo aqui, que é uma pesquisa que foi feita, né, pela Carmes Batistella, em 2020, com alunos do primeiro ano de ensino médio de uma escola pública numa cidade do interior do estado. Então, era um fenômeno físico, né, o calor. A análise do desenvolvimento do objeto foi feita, como é que ele foi se transformando aí, né, mediante as necessidades sociais históricas, né, para chegar aí às várias transformações desse conceito e para chegar ao que ele é hoje, né, que é, vamos dizer assim, como é que ele está constituído hoje no campo da física, né, da termodinâmica, que é um campo particular da física. Então, é um processo físico de transferência de energia mecânica, de um objeto de maior para outro de menor temperatura. É um conceito muito mal aprendido, né, porque é mal ensinado na escola. Tanto é que, durante a tarefa, os alunos revelaram que eles tinham, né, já aprendido antes esse conceito, mas eles não formaram o conceito de maneira correta. Né? Então, considerando ali toda a experiência sociocultural dos alunos, o problema foi um problema de um produtor rural que criava frangos caipiras, mas que, de repente, começou a perceber que as galinhas, não, os ovos não estavam chocando, né? Então, os alunos foram desafiados a achar uma solução para o problema do produtor rural. Então, isso desencadeou aí toda uma motivação, porque fazia muito sentido para eles, que era fazer parte da experiência deles, mas era para que ela fosse realmente pensada de uma outra forma. Então, eles fizeram examinar, né, os vários elementos aí do problema para que eles pudessem extrair e fazer hipóteses, né, identificar esses elementos. Então, eles chegaram a entender que o elemento, há um sistema, né, ninho, galinha e ovos, isso forma um sistema com mútuas influências, com trocas de temperatura e assim por diante. Então, eles foram elaborar hipóteses e para chegar, né, à resposta, assim, né, de como explicar cientificamente. Então, o experimento foi feito mesmo em sala de aula. A mediação didática foi orientar os alunos para que eles se colocassem, né, simulassem a situação do ninho, usando seus próprios corpos, e eles logo revelaram, né, que o seu conceito era inadequado, porque eles disseram que sentiram calor, né? Uns fizeram o papel da galinha, os outros dos ovos, né? Então, isso detonou uma série de discussões e diálogos, enfim, né? E daí prosseguiram, né, com a segunda ação, a terceira, quer dizer, na primeira ação eles chegaram, né, após investigações com material científico adequado e mediações aí do professor,
a conclusão, que é o conceito, né? Que o calor é esse processo de transferência de energia. Quer dizer, o que você sente quando você está ali amontoado não é calor, né? Você sente temperatura aumentada. Então, desfazendo o equívoco conceitual. Bom, eu vou interromper, porque o tempo já parou, né? Já estourou, me desculpem aí se eu me passei muito do tempo. Mas o que eu queria era trazer um pouco da nossa experiência, muito modestamente, né, e muito humildemente, diante aí de tanto avanço científico, de tanta produção científica, e nós estamos aqui investindo muito e tentando avançar, né, para que a gente possa também trazer aí alguma contribuição. Muitíssimo obrigada, e fico agora à disposição da equipe. Obrigada, Raquel, nós que agradecemos. Sua fala traz muitas contribuições, tanto para a perspectiva teórica, conceitual da produção do Eucone, do Davidov, do Repkin, né, com enfoques para a contribuição de cada um desses autores, quanto a perspectiva da pesquisa e da aula no sistema, né, com os exemplos que você nos traz e compartilha conosco. Muito obrigada, viu? Nós vamos abrir agora para o debate. Temos aí no chat várias perguntas para os nossos três convidados. Eu estou pensando que poderíamos talvez fazer uma primeira rodada de perguntas e depois, se houver tempo, a gente passa para uma segunda rodada. Podemos ter aí a participação agora conosco dos três convidados, né? Professora Raquel, professor Isauro, voltando, né? E professora Ludmila, com a Bianca, tradutora, entrando também. Vou começar aqui fazendo uma questão para o professor Isauro, enquanto a Ludmila e a Bianca vão entrando. Isauro, quer dizer, foram feitas muitas perguntas para vocês, mas eu vou colocar duas questões que parece que convergem, dialogam entre si, talvez você possa começar por essas questões. Uma pergunta é da Fabiana Posada, e ela pergunta, o que indica um conceito teórico para você, qual seria o papel dos materiais manipulativos e dos sistemas simbólicos na formação de conceitos matemáticos? Aí, na mesma direção, tem uma pergunta da Cláudia Mendonça. É possível afirmar que, no contexto do sistema didático Galperin-Talissina, o movimento proposto é do concreto ao abstrato? Talvez pudéssemos começar com essa primeira questão, professor Isauro, e depois passamos para os outros colegas convidados. Claro. Obrigado pela pergunta, é muito instigante e bem suscetível de muito debate, ok? Porque eu acho que tem várias posições. Eu sou um pouco mais conservador com determinados pressupostos dessa teoria, não? E por isso eu comentei assim que eu procuro sempre encontrar qual é o significado de conceito com que operam nessa teoria. Por lo que eu tenho estudado, por exemplo, tanto em David, Galperin, até o próprio Vygotsky, os conceitos eram necessários se definir, era necessário de se definição, e os conceitos, o próprio Galperin e Vygotsky diziam assim, os conceitos, discutir o problema das dificuldades dos estudantes, das crianças, aprender conceitos, porque aquela expressão que diz que o conceito teórico vai de cima para embaixo, diferente do conceito, do pseudo-conceito ou do cotidiano, tem implicações importantes no ensino. Então, por exemplo, nós assumimos a posição, e eu, a partir do que eu tenho leído de David, porque, incluso, eu gostaria, pelo menos, colocar uma posição que eu acho... eu gostei do que eu leí agora, atualmente, alguns textos em russo, etc., etc., as possibilidades que tive. E há uma certa concordância expressiva, por exemplo, e eu concordo que David é uma continuidade dialética de Galperin. David, é um ponto de vista, não tem que ser assim, ok? David desenvolve toda a metodologia no plano didático da própria base orientadora de Galperin. Essa ideia, por exemplo, e de lo que é a formação de conceito,
Se uno va al propio libro, tipo de generalización no ensino, y es interesante decir que esa escuela histórico-cultural, hasta en su experiencia práctica, la aplicación de la escuela, trabajaron mucho con la matemática. Trabajaron mucho con la matemática, Talís y el propio David. Entonces, esos mecanismos incluso de qué cosa es generalizar, cómo que se forma el concepto teórico, el concepto teórico, yo no sé cómo los alumnos pueden definir un concepto teórico que tenga una formulación de la ciencia. Yo puedo aproximar al alumno, no doy un concepto pronto, yo puedo sumergir al alumno en la historia, y esto es un punto de vista, por favor, esto no es una realidad de nada. Puedo sumergir al alumno en la epistemología, en la historia del concepto científico, más los alumnos, yo acho que no tienen una, ellos pueden procurar los libros que dicen los cientistas, mas tienen que tener clareza que no están inventando ese concepto científico, lo están se apropiando de él como un producto de la cultura, y ahí se tienen que apropiar de él de forma creativa, de forma sustantiva, porque incluso, y ahí ven una cuestión, Andrea, la colega que preguntó, ¿o qué significa pensar con un concepto matemático? ¿O qué significa pensar con un concepto teórico? No, y nos separamos la cuestión a la dinámica del pensamiento. ¿O qué significa que él generalizó? Olha, yo encuentro mi referencia, por ejemplo, en el propio David, ahí remite la cuestión del contenido del concepto. Los conceptos, cuando lo estudian, no son formulaciones prontas, tienen una historia, son resultados de contradicciones, tienen toda una dinámica propia, explicado dentro de la propia ciencia, ¿comprende? No son, yo no doy pronto concepto, mas, por ejemplo, la propia química, el concepto, porque estamos viendo cuestiones diferentes, cuando estoy enseñando a una crianza y cuando yo estoy enseñando a un estudiante que tenga otro percurso en su ontogenía, ¿ok? Entonces, por ejemplo, la misma química, la ciencia, cuando yo falo que el alumno piensa con el concepto de ácido de Lewis, por ejemplo, es un concepto definido en la ciencia. Yo parto de la situación problema, la problematicidad que eleva a los científicos a hacer esa formulación, los problemas prácticos, toda esa historia. Pero yo tengo que llegar al concepto de la ciencia y yo tengo que garantizar que él piense con el concepto de la ciencia. No pronto, porque él, por ejemplo, para desenvolver determinadas actividades de identificar ácido, tengo que operar con el contenido del concepto. No existe un único contenido, un único concepto. Tengo varios conceptos, igual que en la matemática, tengo varios conceptos, tengo una formulación, una historicidad, más en su contexto histórico-cultural. Y es interesante, profesora Ludmila, porque el ejemplo que usted colocó, muy interesante, del concepto de esclavidad en historia. Yo tengo realizado algunas experiencias con los estudiantes míos de didáctica de la ciencia, usando ese concepto que aparentemente es tan simple, ¿no? Aparentemente, ¿ok? Y los resultados son totalmente contradictorios. Y yo acho que está muy asociado precisamente a una formulación muy retórica, lingüística, que es necesaria para entender la historicidad, la dinámica, que los conceptos no son estáticos, ¿ok? Mas ellos tienen dificultades, lo que nosotros llamamos para pensar con el concepto esclavo, en un contexto determinado. Ellos, por ejemplo, colocaba tres fotos de esclavo en contexto determinado y ellos se orientaban por los trazos comunes. Querían ir a conocer la historia. ¿Cuándo fue aquel feito, todo aquello? Legal. Eso es necesario en conocer el contenido de la historia. Mas para ellos poder resolver la tarea que yo coloqué a ellos, ellos tenían que orientarse en qué es lo esencial o qué caracteriza ese concepto teórico en los términos de David en relación a lo que es un esclavo que exige o demanda qué concepto, cuál es la formulación. O sea, y no conseguían porque ficaban procurando lo común. O sea, en la escuela de propio Galperi, Talísina, en esa dinámica, no es que va lo concreto al abstracto, ni lo abstracto al concreto, una relación dialéctica, porque las formulaciones de la ciencia no parten de lo abstracto, hay una relación ahí, una formulación. Ahora, el alumno tiene que entender, incluso en la matemática, que lo abstracto no es una cosa ideal, desconexo de lo concreto.
O abstrato representa formulações que têm uma objetividade, e objetividade não significa substancialidade. A vezes confundem objetividade com o que é substancial. Eu posso pegar na mão, mas essa questão filosófica é interessante. Ou seja, a própria matemática, isso, Lienko discute muito isso, não se separa o abstrato do concreto, o abstrato tem sua existência através do concreto. Okay? Então, essa relação que não tem nem sentido, teoria prática, nós vamos discutir muito isso. O que significa pensar com um conceito da matemática? O que significa isso? Não sou, como eu sei que generalizou um conceito? Ok? Ou seja, aí tem diferentes posturas teóricas do que generalizar. Ok? Mas quando o aluno se apropria de um conceito, qual é o mecanismo em termos teóricos que está acontecendo em seu pensamento que ele está pensando? E pensar é para resolver determinadas situações e não é para resolver apenas problemas. Problema que desenvolva ele, que mude sua visão de mundo, que permita enxergar de outra forma, que são indicadores de desenvolvimento. Mas eu acho que eu tenho essa postura, que há que inserir o aluno nessa dinâmica da historicidade dos conceitos, da reflexão, essa questão epistemológica contraditória, mas há que também dizer assim, olha, a ciência em este momento atual, que não é fixo na filosofia que sustenta toda essa pesquisa, a verdade absoluta não existe, está no infinito. Já isso descarta qualquer possibilidade de dizer que algum conceito é estático. Isso nem existe, ok? Ou seja, mas eu acho que se nós não fazemos o aluno operar com um conteúdo determinado, característico ao conceito, eu não sei como ele pode pensar. Em sentido de que pode repetir todo um discurso, uma história, mas eu não sei como resolver um problema de química, porque, por exemplo, em química, eu sou professor de química, para eu identificar um ácido, eu tenho que procurar quais são as características necessárias e suficientes de um ácido. Isso é dinâmico, muda. Igual que matemática. Eu, por exemplo, para terminar rápido, eu leio eu falo para meus alunos, assim, a teoria sociocultural é muito interessante, mas é outra perspectiva. É a perspectiva histórico-cultural, de jeito nenhum. E agora eu fiz um exercício tão interessante, fui encontrando semelhança com Gaperin, com todos esses autores, mas tem outro caminho, fica muito no plano discursivo, que é muito interessante, mas é outra perspectiva. E eu acho que David, é ou não é, toma como referência psicológica os trabalhos de Gaperin. Ok? Quando David fala, por exemplo, disso da Gênesis, do sistema, nós fizemos isso, porque a Rechetova, rapidinho, a Rechetova, coloca isso. Não, por exemplo, na química. Na química, você pode explicar todo o sistema químico de las propiedades de las sustancias, porque se comporta a partir de uma Gênesis, o conceito célula, o elétron no átomo, e utilizando um modelo eletrostático, você, claro, que é um modelo que tem seus limites de generalização. Você explica todo o sistema químico. Essa é uma questão de la que David depois desenvolve do plano teórico. E a Rechetova deu referência. Ou seja, eu procuro ver isso. Não cair no plano eclético, mas ver muitas possibilidades e integrar. Eu acho o papel de você muito fantástico, porque está oportunizando conhecer muitos autores, integrar esses autores, ok? Ver o que um tem para contribuir com outro, ver as limitações, as possibilidades, e não ficar fechado em Talisina e Gaperi e pensar que fora disso não existe nada mais, não? Porque eles não resolvem os problemas que não queremos na aprendizagem. Eu falei muita coisa, não sei se respondi, mas... Não, foi ótimo, estava aqui pensando... Desculpa aí que eu me apaixono, não? Mas desculpe aí. Okay. O próprio David reconhece, né, que a gênese de toda a teoria está no Vygotsky, no Leontiev e no Galperi, né? Claro, então, eu acho que isso é inegável, e a gente, quanto mais se aprofunda no estudo, a gente vai identificando as marcas galperianas no processo da tarefa de estudo, das ações de estudo, enfim, acho que isso é... Agora, desenvolver o pensamento... sob a base só de conceito, não desenvolve pensamento, né? Não é só o conceito, né? Por isso que é tão importante falar dos modos de ação, das ações mentais, porque senão a gente, de fato, não tem desenvolvimento de pensamento, né?
Aqui é conceito para pensar. Então, o quadro teórico é conceito para pensar. Quando alguém me diz assim que o aluno domina o conceito, me tem que mostrar que nas tarefas que está resolvendo, ele está pensando com o conceito, mas não só para reproduzir. Essa é a postura que nós assumimos. É, o conceito estático e pronto é o conceito no modelo tradicional, né? Que é aquele que você apenas informa, mas que não forma pensamento, não desenvolve pensamento, né? Quanto muito reproduz, como diz o Vygotsky, no sentido verbalista apenas, né? Mas não como forma de pensamento. Muito bom. É, Raquel, tem algumas perguntas aqui, vou colocar uma primeira para a gente aquecer o debate, tá? É uma pergunta da Mariana Fontes, e ela diz o seguinte: como as ações de estudo conservam as situações e as ações que eram inerentes ao processo de criação real dos produtos da cultura? Você quer ir fazendo individual ou vai fazer algumas e depois? Eu vou fazer mais uma, então. Não. E aí a gente pode te ouvir também. Isso é uma pergunta da Diane Freire. Professora Raquel, como podemos desenvolver e caracterizar a autonomia por meio da atividade de estudo? Poderia indicar, por favor, leitura sobre o desenvolvimento da autonomia nessa perspectiva? Então... Obrigada pelas perguntas, né? Obrigada, Mariana e a Diane. A Mariana está preocupada aí, né, pela sua pergunta, com a questão do processo, se eu entendi bem a sua pergunta, ela está relacionada com o processo de desenvolvimento do próprio conceito, né? Aí, quando você fala o processo de criação real dos produtos da cultura, né? Como é que elas se conservam, as situações e ações inerentes a esse processo. Que é aquilo que eu entendo, né, e expus aqui para vocês, a nossa interpretação, é que no processo da atividade de estudo, o aluno, o lugar dele nessa atividade é um lugar de quem investiga para descobrir isso, né, para compreender essas ações e para compreender como é que as coisas são criadas dentro, obviamente, aí, dos condicionantes sociais de toda a natureza, né? As próprias necessidades sociais e individuais que vão levando aos processos criativos. E também, algo que eu não disse, mas é importante agora até me dar a oportunidade de ressaltar, que a análise das contradições, ela não se limita só à gênese dos objetos, né? Ela também precisa ser considerada em todo o desenvolvimento do objeto. Então, o processo de criação cultural, ele também é marcado, né? Por contradições, por relações que são relações sociais de poder e etc. Então, não sei se era bem isso, mas... Como é que o aluno pode, na tarefa, desenvolver a ação de pensamento que foi aquela que o pesquisador realizou? Isso vai exigir a mediação didática do professor, né? Essa própria ação, a natureza dela, as características dela, que o aluno vai precisar, né? Ele vai ter que se perguntar, puxa, mas como que ele pensou... o que foi que ele analisou para chegar a essa conclusão? Qual foi o modo, qual foi o caminho, né? Que fatores, que elementos ele considerou? O aluno tem que começar a se pôr perguntas também para que ele, então, se coloque aí no processo de se apropriar dessas ações que foram ações criadas por outros, né? Vamos dizer assim, são funções psíquicas superiores criadas e utilizadas por outros, ele vai se apropriar disso. Então, é preciso muito um trabalho do professor, e isso é muito difícil, né? Isso não é fácil, é exigente, além do domínio epistemológico, o problema de como se organiza a tarefa, para na tarefa também manter o aluno o tempo todo motivado, desejoso de conhecer, né? Então, eu acredito que nós temos que caminhar muito ainda na objetivação de todas essas referências aí desses sistemas,
principalmente na formação de professores, né? Porque é certo que o aluno é o sujeito da aprendizagem, é certo que a aprendizagem é o processo dele, é correto, né, que o objeto de conhecimento é que exerce a mediação cognitiva, mas as mediações didáticas, né, cabe ao professor, então é preciso, eu acredito, avançar um pouco mais nisso, né? E a Diane está perguntando a questão da autonomia, né? Eu até fiz uma análise, a gente fez uma pesquisa aqui na PUC, no nosso grupo de pesquisa, né, com vários professores, e uma pesquisa que foi publicada aí no livro, que é sobre, a gente analisou, né, as influências das políticas internacionais aqui no contexto da educação nas escolas públicas do estado de Goiás. E uma das questões que os professores levantaram muito foi a questão da autonomia, né? Então, eu estou citando a questão do professor para a gente poder chegar ao aluno, né? Porque se o professor não tem autonomia, né, como é que vai ser, né, a questão do aluno autônomo? E isso leva a um outro aspecto, que é o que o Vygotsky discute, e muito baseando-se em Spinoza, em relação aí à questão da emoção, do desejo, que ele diz, né, que o desejo envolve uma dimensão que não é do indivíduo, mas é do outro, né? É o desejo do outro influenciando a mim, né? Então, no caso, a autonomia do professor influenciando também a autonomia do aluno. Acho que isso é um primeiro aspecto muito importante, muito relevante, né? Se o professor representa para o aluno uma pessoa que trabalha a sua autonomia. Obviamente, a gente está falando em termos conceituais teóricos, né? Porque autonomia, de fato, no sistema capitalista, autonomia real, né, é difícil, né? A gente não tem. Então, mas a gente trabalha a autonomia no sentido de um horizonte, né, de uma construção constante que nós precisamos investir. Então, no processo de ensino-aprendizagem, esta autonomia não é, ela está relacionada, obviamente, né, com o trânsito da zona do desenvolvimento proximal para a conquista de um desenvolvimento real em relação ao objeto e, portanto, né, um ganho de autonomia para dali para frente lidar com esse objeto, trabalhar com ele na realidade social de forma independente, autônoma, sem necessitar ali da ajuda de outras pessoas, mas envolve também esse outro lado, né, que eu estou dizendo, quer dizer, não é só a autonomia cognitiva, né, é uma autonomia enquanto uma personalidade autônoma. Então, eu acredito que a gente poderia ler, eu não tenho aqui agora de memória, mas tem um artigo de um grupo de pesquisa da PUC, né, escrito pela professora Vera Placo e mais alguns do grupo de pesquisa, em que elas recuperam o conceito de autonomia a partir da visão de Vygotsky. Então, a autonomia envolveria isso, né? É você ter o autogoverno, você se autorregula ali nas ações, na vida, na realidade. É um processo de autogoverno, autorregulação da sua conduta, na dependência, né, da aquisição de conhecimentos, mas é um processo também de você, vamos dizer assim, como é que você se movimenta aí nas contradições da realidade, que o tempo todo está pondo você numa condição de não autônomo, né? Então, eu acho que, eu infelizmente não me lembro agora o título do artigo, mas eu posso depois disponibilizar aqui para o GPED, né? Se o GPED puder fazer chegar. Já não é um artigo recente, né? Mas é bastante interessante essa análise. Ótimo, eu indicaria essa leitura. Muito bom, Raquel. Uhum. A gente pode encaminhar para os inscritos no evento, né? Uhum. Como uma forma de dar acesso a esse material. Agradeço, viu? Nós já estamos num avançado da hora, né? São 10 horas da noite, mas a professora Ludmila, temos algumas questões para ela também, então vou fazer a questão agora. Bianca vai nos ajudar aí com a tradução.
A primeira pergunta é da Helena Andrade, e diz o seguinte: quantos alunos participaram dos experimentos? Nos experimentos, a que conclusões os estudantes chegaram após a aplicação dos 5 princípios? E a outra pergunta é da Ilma Aparecida Brandão. Conforme proposto pelo sistema zancoviano, como é pensado o desenvolvimento do pensamento teórico a partir do movimento de ascensão do pensamento abstrato ao concreto? So, Ludmila, we have 2 questions for you. The first one is, how many students participated in the experiments? With these experiments, what conclusion did the students reach after applying the 5 principles? I'll write here for you to help, okay? And the other question is, according to Zankovian system, how is the development of the theoretical TOF from the movement of a session from abstract to concrete TOF? Your microphone is off. Obrigada pela pergunta. The first question, how many students? Always, every student, it depends if they are in a group or the whole class, usually in a group. A minimum of 2 students participated in the experiments. We always have equipment for everyone. The minimum of 2 students per class? No, per group. Let's say in a class there could be 30 students, or like right now I have 14. So every student is participating, usually in a group. So they are working 2. Okay, I'll translate. Not alone. Todos os estudantes que participavam, geralmente todos os estudantes das classes participavam, e geralmente eles estavam em grupos de no mínimo 2 participando, e tinha equipamento para todos eles, para acompanhar o processo. Students, they don't apply the principles. That's teacher when is planning the lessons should apply all the principles and base the education teaching based on those 5 principles of Zankovian system. Os estudantes, eles não aplicam os princípios. Os princípios são aplicados durante o planejamento do professor das aulas, né? Eles, os professores que aplicam os 5 princípios em seu planejamento de aula. For students, we have, as we call, golden rules. Para os estudantes, eles têm as regras de ouro. Listen and hear. Escute e ouça. Look and see. Olhe e veja. Think and ponder over something. Pense e pondere sobre alguma coisa. No repeating. It's boring, it's not interesting. If someone already answered, then other students shouldn't repeat the same answer. Não repita. É entediante. Se algum estudante já respondeu, não repita as respostas. And be happy and experience. Seja feliz e experimente. That's the golden rules that that students are following, and all the principles
and golden rules for students, principles for a teacher, plus the methods that teachers are using, and richness of the curriculum material, that's the creates the success of the general development of children. Os cinco princípios, os professores aplicando os cinco princípios, mais os métodos aplicados pelos professores e as regras de ouro. Richness of the curricular material. Richness, a riqueza do currículo, do material de currículo, da base curricular. Isso, cinco princípios, mais o método dos professores, mais a riqueza da base curricular, mais as regras de ouro, é o que leva ao alcance do sucesso do sistema. And what conclusion children are always discover the signs, the of the subject that they are researching, and then they conclude. Like, if you recall the two glasses, water and milk. The science of the subject, you said? The question is, what conclusion did the students reach? I wish if I had more time, I would show this experiment in full. There was a picture of two glasses, one with water and one with milk. Naquele experimento que ela mostrou, que tinha um copo com leite e um copo com água, there were several things that we experiment with water to prove whatever we know about water, that it is transparent, it doesn't have smell, it is and etc. We didn't just like in traditional system, teacher would come and say, okay, children, just trust me and believe. Water is transparent, has no smell, and could be hot and cold. But at Zankovian classes, we do the experiment and make this conclusion. No sistema de aulas tradicional, o professor vai chegar e falar, crianças, acreditem em mim, a água é transparente, a água não tem cheiro, a água pode ser quente ou fria, mas numa aula zankoviana, você vai realizar os experimentos e vai chegar nas conclusões. Just to prove that the water is transparent, we use this water and milk glass. Para provar que a área é transparente, a água é transparente, a gente usou o copo de água e o copo de leite. We put some little stones into water and into milk glass. Colocamos pedras no copo com água e no copo com leite. And we could observe that through the milk we cannot see the stones. E a gente pode observar que pelo leite a gente não conseguia ver as pedras. Mm-hmm. And there is another method to prove. Let's say we have, okay, imagine this is transparent, then we use some picture and we put it behind the milk. We cannot see through the milk, but we could easily see through the water any picture that is behind or under the container. Sorry, I don't have with me. Imagine que a caneca dela é transparente e aí você coloca uma imagem por trás da caneca ou embaixo com água e leite e através da caneca você pode, com água você pode ver as imagens. And then also we could draw the attention to the aquarium with fish. Can we see the fish in the aquarium? And because the water is transparent. So we make the conclusion from
different observations using different methods. É, você pode levar um aquário e você consegue ver os peixes através do aquário, no aquário. Através. É, então, a gente chega às conclusões por meio de diferentes métodos de observação, diferentes observações. And talking about the physical properties of water, we also had hot water and cold water, and we measured the temperature of each. So it was all through the experiment, not just that children read it in a textbook and memorized. They did the research. Também sobre as propriedades da água, ela pode ter uma água quente, uma água fria, e você pode medir a temperatura dessas águas, e a criança, ela não leu o livro e decorou, decorou as propriedades da água, ela fez a pesquisa. Did I answer the question? Eu respondi a pergunta? Sim. Yes. Okay, and there was a second question. One second, I lost it. Oh, how is the development of the result from the moment? Okay. Abstract is the only one side of something. It's not full characteristic of the subject. O abstrato, ele é só um lado de alguma coisa. Ele não é a característica total de algum objeto. And the specific or concrete is a synthesis of several sides, not just one. A synthesis of several sides, unity of diverse. E o concreto, ele é a síntese de vários... The synthesis of... Concrete is a synthesis of several sides. Abstract is just one side. Concrete is several sides. It's a unity of diverse. This is according to philosophy and dialectics. De acordo com a filosofia e a dialética, o concreto ele é a síntese de vários lados, de várias... Unity of diverse, different sides. Different it's lados. Hard to understand, it's philosophy, dialectic. E o abstrato, ele é só um lado do objeto. And if, even if abstract and concrete are in dialectical contradiction, okay, maybe... Mesmo que o abstrato e o concreto estejam em contradição dialética. They complement each other. Eles se complementam. Because there is no absolutely abstract or absolutely concrete. There is nothing absolutely abstract or absolutely concrete. Porque não tem algo absolutamente concreto ou absolutamente abstrato. Yeah, of course we go by this way, but to go from abstract to concrete, we have steps. First is generalization. Para ir do abstrato ao concreto, nós temos passos. O primeiro é a generalização. Abstraction. Abstração. Induction, deduction. Indução, dedução. Analysis, synthesis. Análise, síntese. Of course, it's not just for going from abstract to concrete, but most important for going from abstract to concrete is research. And that's what we are doing in a classroom. We do research every day and lots of subjects. We observe. Sorry.
Muito importante para ir do abstrato ao concreto é a pesquisa. A gente faz pesquisa na sala de aula todos os dias. So research is the number one. Then we studied those contradictions between depois abstract and concrete. Nós estudamos as contradições entre abstrato e concreto. Then we discover of the law and forms of this law manifestations. We discover the law. Então nós descobrimos a lei e as cores dessa manifestação. The colors of manifestations. Different forms of law. As formas dessa manifestações. Yeah. And logical and historical method. The next step, logical historical method. O próximo passo é método lógico histórico. Logical and historical method. The consideration of the phenomena in its purest form, its first form. E a consideração purest do fenômeno na sua forma mais pura, na sua primeira forma. And then we make conclusion and evidence. E depois fazemos conclusões e evidências. So here I can refer back to this experiment about water. As I described answering on the first question, we proved all the signs. It's transparent, doesn't have smell, and all the other signs. No experimento da água, a gente provou a ciência, que é transparente, que não tem cheiro, e toda a ciência da água. I can send the description of this experiment or others to the person who asked the question, if it is okay. Eu posso mandar a descrição desse experimento e de outros para a pessoa que fez a pergunta. Sim. You can give my email address and then. Ela falou que pode dar o e-mail dela. But I'll write in English or Russian, unfortunately. Ela vai escrever em inglês ou em russo. Still didn't learn Portuguese. Ainda está aprendendo português. And muito obrigada and to everyone and to Bianca for hard work and to everyone for questions and I don't know if it was mentioned, that I just want to add that Galperin, Zankov, Elkonin, they were all students of Vygotsky, and each of them created their system of education based on the zone of proximal development. And each system is good and unique and unfortunately, Vygotsky left this world too young. This is why his students went their own ways, but all the ideas are great. Não sei se foi mencionado, mas todos os Galperin, Zankov, Davidov foram... Elkonin. Davidov wasn't a student. Davidov, não. Elkonin foram estudantes de Zankov e todos eles fizeram o sistema baseado na zona de desenvolvimento proximal. Infelizmente, o Zankov, o Vygotsky, morreu muito cedo e cada um dos seguiu, né, seus próprios caminhos, mas todos os sistemas são únicos e têm ideias muito boas. Obrigada, professora Ludmila. É um prazer imenso tê-la aqui conosco novamente. A professora já esteve aqui presencialmente numa outra ocasião. Agora, a gente tem que se encontrar nesse formato remoto, né? Esperamos que em breve possamos estar todos em outras condições, né?
em condições de preservação à vida, em condições de segurança, para podermos nos abraçar e dialogar, né? Thank you, Lyudmila. You've been here, you were present here a time ago, but now we have to encounter through this 5.5 years ago. 5 anos e meio atrás. And I hope we'll meet again in security Yeah. Obrigada, Bianca, pela tradução. Queria aproveitar aqui para agradecer também a presença do professor Héctor José Garcia Mendonça, da Universidade Federal de Roraima. Gratidão, professor, por estar aqui conosco. Agradecer a todos os nossos convidados, a professora Raquel, professor Isauro, professora Lyudmila, a tradução da Bianca. Agradecer a todos e a todas que estiveram aqui presentes conosco, alunos de graduação, de pós-graduação, professores de educação básica, professores do ensino superior. Em especial, meu agradecimento por essa equipe técnica maravilhosa que nos apoiou aqui, que assim, foi um suporte incrível a todos os alunos da disciplina que também fizeram esse momento estar acontecendo. Dizer para os nossos convidados que nós temos assim, nós fizemos um estudo e fizemos um trabalho com várias questões, levantando muitas indagações para esse diálogo nesse momento. No chat nós tivemos ainda muitas outras perguntas. Lamentavelmente, pelo tempo, nós vamos ter que encerrar a sessão, porque já estamos assim até bem cansados. Sabemos que essa modalidade nos facilita em algumas coisas, mas também é um desgaste muito grande, né? Então, agradecer pela compreensão e pela disposição de vocês de estarem conosco nesse momento. E aproveitar essa ocasião para fazer dois convites, duas outras atividades que nós estamos organizando e já deixar aqui o convite para que estejam conosco nessas atividades. No dia 30 de novembro, às 19 horas, também pelo canal da FACED do YouTube, nós vamos estar transmitindo uma outra mesa redonda, intitulada Perspectivas Didáticas Desenvolvimentais Brasileiras, Concepções de Obuchene por Unidade e a Atividade Orientadora de Ensino. Nessa mesa redonda estarei eu falando da Obuchene por Unidade e o professor Manuel Oswaldo de Moura, da Universidade de São Paulo, falando da Atividade Orientadora de Ensino. E no dia 2 de dezembro de 2021, também às 19 horas, nós realizaremos a palestra Aproximações e Distanciamentos de Piaget e Vygotsky, a respeito da relação entre aprendizagem e desenvolvimento, com a professora Wanda Rodrigues Arocho, catedrática do Departamento de Psicologia da Universidade de Porto Rico. Será um prazer imenso ter todos e todas conosco nessas duas próximas atividades que estaremos organizando. Elas serão transmitidas também pelo YouTube. Em breve, a gente vai estar encaminhando os folders de divulgação dessas atividades. A todos e a todas eu desejo uma boa noite, um bom final de semana, muita força, muita energia para que continuemos enfrentando todos os desafios que temos vivenciados no mundo e em especial no Brasil. Muito obrigada.